Muito boa noite a você, amigo amantes do futebol. Estamos chegando, noite de quinta-feira boleira para o futebol do Mato Grosso, até porque teremos aí a partida de futebol entre a equipe do Cuiabá e a equipe do União. Daqui a pouquinho, a partir das 19 horas, você vai acompanhar através da FMF-TV. Já estamos com imagens ao vivo aqui do estádio, na verdade, da Arena Pantanal, né? Estamos aqui com Dutra, Arena Pantanal, gente, né? Palco de Copa do Mundo, templo maior do futebol do Mato Grosso. Olha que gramado lindo, maravilhoso. Você vai acompanhando imagens aí da FMF-TV. Já nos bastidores, lá ao fundo, você vê lá um palco, né, montado, porque estamos aí já próximo aí ao carnaval e vem aí o Vim de Verde, que vai também acontecer aqui na Arena Pantanal. De antemão, já agradecer a você, amigo amantes do futebol do Mato Grosso, vai deixando aí o seu like, deixa o seu joinha, nos acompanha aí a transmissão, compartilha aí para outras pessoas, para que nós possamos juntos, né, ter uma grande jornada esportiva nesta noite de quinta-feira. Já por aqui o nosso companheiro Pedro Lima, já vem detalhar, é ele que vai acompanhar também de perto e vai analisar Cuiabá e União, um jogo muito aguardado, diga-se de passagem, até porque União, líder absoluto do campeonato, não perder ainda para ninguém, 100% de aproveitamento, e pega hoje à frente aí o Cuiabá, que é um rival aí que até agora União também não consegue, como os outros times, o próprio Operário, não consegue ganhar do time do Cuiabá. Pedro Lima, chega mais, meu querido. Boa noite para você. Satisfação mais uma vez estar ao teu lado para juntos falarmos de futebol. Partida aguardada, né? Isolada nesta quinta-feira, mas promete, válido pela sexta rodada do Campeonato Mato Grossense 2024. Alô, você, boa noite. Muito boa noite, Lacerda Sintra, aos amigos que acompanham a FMF-TV. Muito bom estar aqui novamente na Arena Pantanal, nesse gramado impecável, para acompanhar um jogo que quis o destino que fosse isolado, né? Para todo mundo estar acompanhando na FMF-TV, assistindo aí o líder 100% de aproveitamento, o Colorado, que está vindo com força nessa temporada, né, para disputas aí de Série D, Copa do Brasil, e vai mostrando isso no Campeonato Mato Grossense sob comando do técnico Luciano Dias. E o Cuiabá, que também quer perseguir o União, hoje um confronto ali na parte de cima da tabela, né, entre os dois primeiros colocados. Uma vitória do Cuiabá ainda não deixa o time empatado, né, junto com o União, mas com certeza um confronto que a gente pode considerar pela liderança, né, da competição. E o Cuiabá sem o técnico Antônio Oliveira, né, que acabou se despedindo aí do elenco, da diretoria, para assumir o Corinthians, hoje comandado pelo Luiz Fernando Yubel, auxiliar fixo, né, aí do Cuiabá Esporte Clube já há algum tempo. Então, uma expectativa muito boa para esse duelo hoje aqui na Arena Pantanal. Também concordo com você. Expectativa muito boa mesmo, né, para esse jogaço. Nesse momento você já vai acompanhando a imagem das duas agremiações já adentrando o tapete verde aqui da Arena Pantanal. Há poucos instantes ali, o presidente da Federação Mato Grossense de Futebol, o senhor Aaron Andrés, foi ali cumprimentar o Luciano Dias, né? São amigos, são parceiros, né? Legal isso, importante isso. Já temos aí a formação de Cuiabá e União todo com seu tradicionalíssimo uniforme todo de vermelho, e o Douradão ali com o seu uniforme tradicional amarelo e verde aí no meio ali, o quarteto de arbitragem. Como joga, como tá definido o time? Eu já ia falar do Mister Antônio Oliveira, agora não, hoje tem técnico interino, é isso mesmo, Pedro Lima? É isso mesmo. Agora é o Luiz Fernando Yubel, né, que vai comandar o Dourado interinamente nessa partida de quinta-feira pela sexta rodada do Campeonato Mato Grossense, e com estreia e também ausência do artilheiro Daverson, que cumpre suspensão aí pelo terceiro cartão amarelo sofrido contra o Misto na última rodada. Pode escalar, Lacerda? Vamos lá, na tela pra você aí, nossa produção colocou na tela, como joga, como tá definido, o time do Dourado, meu caro Pedro Lima. Vamos lá, então vou acompanhar aqui na tela da FMF-TV. Um é o camisa número 1, Walter, capitão da equipe, tá aí o Walter, hein? Ô, Valtão. Camisa 1 do Cuiabá, 21, Railan, assumiu essa vaga na titularidade na lateral direita. 4, Marlon, 34, Bruno Alves, e 23, Ramon, lateral esquerdo contratado recentemente, já chegou aí tem uma semana, se preparou, apresentado ontem, faz a sua estreia hoje pelo Cuiabá. O Ramon, 23. Ali no meio campo a gente vê o 30, Lucas Mineiro, primeiro volante, 88, Fernando Sobral, que volta à titularidade no lugar do Guilherme Madruga, e 18, o meia, Lucas Fernandes, que já, né, se firmando aí na titularidade do Dourado. Bom jogador, hein? Mais à frente, 25, Clayson, 22, Derek Lacerda, que substitui Daverson, e 9, Pita.
Tá aí, com técnico interino. Hoje o Cuiabá vem aí já com a sua formação praticamente aí com todos os seus titulares. Do outro lado, vamos até o time do União, todo de vermelho, como joga o time do Colorado, né? O mais querido Colorado do Mato Grosso. Um abraço a toda a nossa querida grande Rondonópolis, nesse momento já nos acompanhando aí através da FMFTV. Como joga o time do Luciano Dias, meu caro Pedro Lima? União Esporte Clube, escalado hoje aí com praticamente todo o seu elenco à disposição, apenas o Anderson Canhoto, né, que sentiu um desconforto muscular e está se recuperando. E hoje tem o camisa 1, Caio, 2, Índio, 3, Lucas Silva, 3 gols já, hein? 4, Marcão, 6, Fabinho. Essa é a linha defensiva aí do time rondonopolitano. No meio-campo, experiente, camisa 5, Geandro, 8 para o Thomas e 10, Douglas Natan, o jovem Douglas Natan, buscando aí também oportunidade na equipe do União. Camisa 7, Danielzinho, o arrasca aí do Cerrado. 9, Padu. E 16, é isso mesmo? 11. É o 11, Davidson Pikachu. Não, na verdade o Pikachu tá com a 9, né? É, na produção colocou ali, eu acho que eu tá copiei 11, né? Mas que vai pro jogo aí o nosso... Não, 11. 11, Davidson Pikachu. Tá certo. 9 é o Padu. 9, Padu. Então 11 pra David... Pikachu, é o rápido, ligeiro Pikachu aí da equipe do União. Escalado, definido, União, técnico Luiz, Luciano Dias está pronto, definido. Vamos aí ao quarteto de arbitragem, né, meu caro Pedro Lima? Quarteto de arbitragem para esse jogo que abre a sexta rodada. Eleniel Benedito da Silva, de Cuiabá, CBF, é o árbitro da partida. Assistente número 1, o Gislan Antônio Garcia da Silva, também aqui da capital da CBF. Assistente 2, Carlos Eduardo Ribeiro Santos. E quarto árbitro, Luciano Lopes Ferreira. Tá aí definido também o quarteto de arbitragem, todo de preto. Você vai acompanhando imagens já das duas agremiações, já naquele pré-aquecimento ali. A bola vai rolar. Arbitragem do Eleniel, que tá muito bem de preparo físico, né? O Eleniel pegando aí um ano maravilhoso aí, a arbitragem também do Mato Grosso. De um lado, o time do Cuiabá, sem aí o técnico Antônio Oliveira, que já se despediu, né, meu caro Pedro Lima? Já se despediu, o Mr. Antônio Oliveira vai assumir o Corinthians, né, um grande desafio aí pro técnico português. E aí, enquanto isso, o Cuiabá, a diretoria do Dourado, já busca um novo comandante aí para essa temporada que é cheia, hein, e longa. E longa, tá certo. Olha, deixa o seu like, é a produção nossa... Colocou uma meta aqui, já batemos a meta, viu, gente, né? Vamos aí já arrasando, né? Muita gente já nos acompanhando. Olha, deixa aí o seu recado, nos acompanhe, deixa o seu joinha. Um abraço mais uma vez a toda a nossa querida Rondonópolis, nos dando aí uma grande audiência. Você em toda a Baixada Cuiabana aqui. A bola tá rolando na Arena Pantanal. Juntos, a partir de agora, vamos levar a emoção através da FMFTV. Já sai jogando ali o time do Cuiabá. Já tentava aí a estreia pelo lado esquerdo do camisa número 23, aí o Ramon, né? Chegou, já botou a camisa, vai pro jogo. Aí esse é Lucas Mineiro. Joga mais atrás, busca ali a referência sempre do Marlon. Para, pensa, analisa, Lucas Mineiro ali no círculo central do meio de campo, ali no caroço do abacate. Gira a jogada lá com Railan. Railan já dá um tapa nela, busca ali a jogada com Lucas Fernandes. Tenta ali achar espaço, esse é o Fernando Sobral, vem cruzamento. Aparece ali o bom Índio, toca de cabeça, o Cuiabá insiste. Voltou rebote, olha o Cleison, já chega para fazer o seu primeiro chute ali. Ali o Lucas Mineiro. O Cuiabá vai ficando com a posse de bola nesses primeiros minutos aí dessa partida de futebol. Olha o Padu, já recupera pelo lado do time vermelho. A recuperação do Lucas Fernandes. Gira toda a jogada com o Fernando Sobral. Olha o Fernando Sobral, ele vai... É do jeito que ele gosta. Chega ali antes, chega também ali o zagueirão Marcão para fazer o corte. É pressão total, o Cuiabá já chega ali, adianta as suas linhas e faz uma blitz já nesses primeiros minutos aí, Pedro Lima. O Cuiabá tá devendo um pouquinho tecnicamente, né, no Campeonato Mato Grossense. Aqui na Arena Pantanal teve 2 empates, depois desencantou contra o Dom Bosco, meteu uma goleada, mas contra o Misto, contra o Luverdense também uma dificuldade, né, jogos aí vencidos de virada, né, no segundo tempo. Então hoje, diante do seu torcedor, quer mostrar, né, um bom futebol, tá aí com técnico interino, quem sabe nesse início vai tentar uma pressão diante do Colorado. Vai se ajeitando lá do outro lado ali o Lucas Fernandes para fazer a cobrança, para cara de 0-0, bola levantada, tenta ali o jogador Derek Lacerda, essa bola vem aqui no Ramon, torta a jogada mais atrás, busca a referência sempre ali do camisa número 21 da equipe ali, o Railan, que tá deslocado aqui do outro lado, esse é Lucas Fernandes.
Vai tentando ali achar espaço, busca novamente ali o Fernando Sobral. Aí o Marlon pede, recebe, gira toda a jogada, busca novamente aqui o camisa 21, o Railan, deslocado aqui como zagueiro. Gira a jogada com Ramon. Aí o estreante é vestindo pela primeira vez a camisa do Douradão. A primeira vez aí a camisa do Dourado, o Ramon já chegou, já botou o manto sagrado, já vai pro jogo. Fernando Sobral, bem espetado lá pelo lado direito. Fernando Sobral para, gira ali o jogo, busca ali o Derek Lacerda. Ali o grandalhão, lá vem o papalégua Derek Lacerda. Olha só que passadas largas, aí ele vem pro cruzamento. Chega ali o Marcão, na verdade, antes ali chegava o Lucas para fazer o corte, joga pra linha de lateral. O Cuiabá começa a apertar o cinturão de aço. É, vai tentando Gostei. A todo custo. Aí o primeiro gol, Pedro Lima. Esse apelido aí do Derek é legal, Lacerda. É, legal, tá aí. Tem passadas largas, né? Como diz Kaique, né, rapaz? Um abraço aí ao nosso Kaique. Grande jornalista. Marlon, gira toda a jogada. Agora sim, recebe a jogada ali. Bruno Alves, autor. É o zagueiro artilheiro. Trabalha a jogada com o seu Cleisson. Olha o Cleisson. Gira de um lado, do outro. Tem informação, Pedro Lima? É, o Bruno Alves fez 2 gols, né? Mas do outro lado também tem zagueiro artilheiro, hein? Exatamente. O Lucas Silva aí já com 3 gols no campeonato. É um jogador aí que tá buscando bastante seu espaço aqui no Mato Grossense. Experiente também. Tá aí ele, Lacerda, com a bola. É, no detalhe pra você aí na tela da sua FMFTV. Esse é o Índio. Esse é o Pikachu. Chega ali, tenta receber. Chega Ramon, intercepta, fica com ela ali pra fazer o giro. Ali o Fernando Sobral acaba não dominando. Essa bola acaba saindo pra linha de lateral. Chegamos e ultrapassamos a marca de 3 minutos jogados desse primeiro tempo de jogo. Você vai acompanhando aí o Campeonato Mato Grossense edição 2024 na tela da sua FMFTV. Federação Mato Grossense de Futebol. Sempre juntos, apoiando, incentivando o futebol do Mato Grosso. Nessa nova etapa, nessa nova empreitada aí do nosso presidente Aaron Dresch. Fala em Aaron Dresch, tá ali. Passou ali, foi dar um abraço ali no Luciano Dias, fazendo aquela referência ali, tá aí na arquibancada. Enquanto isso, o Iubi, né, que é um baita treinador, tá ali no comando técnico da equipe do Cuiabá. Algumas alterações, mas mais ou menos a base, né, que o Cuiabá vem mantendo aí, né, Pedro Lima? Sim, praticamente, né, a base teve a saída, né, do Daverson por necessidade, então o Pita faz o centroavante hoje, o Pita tava jogando aqui na ponta esquerda e o Daverson centralizado pra entrada do Derek lá do outro lado. Olha o Daverson Pikachu, chegava, mas chega antes, ali o Apo Walter, já havia marcado o impedimento ali do Pikachu, agora sim, Pedro Lima. É, e também o Ramon, que estreia na vaga do Max. O Max, que é meia atacante, né, até o camisa 10 do Cuiabá, tava quebrando o galho na lateral esquerda, junto com o André Luiz, né. No último jogo, os dois que foram utilizados aqui na ala. Enquanto isso, o Isidro Pita partia em alta velocidade ali, foi literalmente sarjeado ali pelo zagueirão Lucas. Acabou ali sentindo, né? Fica sentindo ali o Isidro Pita. Preocupa ali o departamento médico da equipe do Cuiabá, mas guerreiro, paraguaio, já vai se levantando. O Cleiton já chegou por ali para aquela batida. Tá tudo ok com ele, Pedro Lima. É, tá habituado a cair aqui pelo lado esquerdo, né? O Isidro Pita. Tem jogado muito, né, por esse setor. Hoje, a oportunidade ali também de ser centroavante do Cuiabá é o artilheiro, né? Artilheiro, Isidro Pita, já com 5 gols. 5 gols. É, o Isidro Pita, um dos artilheiros do campeonato aí, edição 2024. Se prepara ali Lucas Fernandes, é o homem das bolas paradas da equipe do Dourado. Bate bonito na bola, ele não toma muita distância não. Agora sim, vem pra bola, cruzamento, sobe de cabeça, afasta parcialmente. Ela volta no Ramon, olha o Ramon, rabiscador, toca ali no Cleisson. O Ramon insiste, fica com ela, mas ali o árbitro, muito próximo do lance, já havia impugnado, marcado ali uma infração, seja uma falta, pertence à equipe vermelha e branca lá da cidade Rainha do Algodão, a nossa querida linda Rondonópolis, que está nesse momento aí nos dando uma audiência muito grande, né? Acompanhando o time do coração lá da cidade de Rondonópolis, o Colorado mais querido do Mato Grosso. Chegamos à marca de 6 minutos, Pedro Lima, e o jogo? Ah, o jogo ainda equilibrado, o Cuiabá tem um pouquinho mais de posse, mas não está conseguindo encaixar alguns passes ali no meio campo. O União teve até 2 oportunidades ali de aplicar um contra-ataque, porém nenhuma das equipes ainda conseguiu implementar aí uma jogada de efeito, jogada ofensiva, digamos assim. E vai segurando agora o Colorado. E o gramado da Arena Pantanal perfeito, viu, gente, para a prática do futebol. Tá um tapete, né, diga-se de passagem. Arena Pantanal, palco de Copa do Mundo. É o templo maior do futebol do Mato Grosso, a nossa catedral do futebol mato-grossense. Essa bola girada vai chegar ali, domina bonito ali o Ramon. Lucas Fernandes gira mais atrás, busca ali o Bruno Alves. Esse é o Lucas Mineiro. Dá um tapa nela, busca lá do outro lado ali o Railan. Fernando Sobral tentou entre as pernas ali do lateral esquerdo o Fabinho, mas chega, intercepta ali o Fabinho.
O Fernando Sobral vai se ajeitando. Vai deixar ali com o Railan, o bom ala da equipe do time do Cuiabá. Pra cá continua 0-0. Ultrapassamos a marca de 7 minutos. Alô, você que vai se ligando com a gente. Obrigado pela audiência. Sente o dedo aí, gente. Dá aquele joinha. Nos acompanha aí. Compartilha a transmissão. Aí o Ramon. Lucas Fernandes. Olha o giro. Ele atravessa toda a jogada. Chega antes ali o Fabinho. Fica com ela. O Cuiabá insiste. Fica ali com o Fernando Sobral. Já deu bobeira. Perdeu. Olha o União. Vem ali em velocidade. Já tenta ali impor um pouco mais de ritmo. Era o camisa 7 ali. Mas chega ali o Marlon. Para fazer ali o Danielzinho, que é o Arrasca, né, do Cerrado. Esse é o Lucas Fernandes, domina com tranquilidade aqui, rente a linha de lateral. Ali um, dois, três jogadores do União marcando de perto. Esse é o Índio. O João Vitor, como queira. Trabalha a jogada, Vitor, gira a jogada mais atrás, busca ali o Thomas. Esse é o Pikachu. Lá vem o rápido, ligeiro Pikachu, tentava ali, chega ali o Fernando Sobral, estufa o peito, fica com ela. Essa bola ainda fica ali com o time do União. Já pisa dentro da grande área ali, o camisa número 10 ali, o Douglas Natan. Ele tenta fazer o giro, vai chegar do outro lado ali o Railan, com tranquilidade, toma e bola pra frente. E esse é o Isidro Pita, vai apostar a corrida ali com o Marcão, no mano a mano. Deu uma raspada na bola, tenta ali o Derek Lacerda. Lá vem o Papalégua do Dourado, ele é rápido, é ligeiro, gira a jogada aqui com o Ramon. Tentou ali uma bola mais enfiada ali pro Cleison, chega ali bem o Índio, né, fazendo ali a cobertura. Já entrega essa bola ali pro Pikachu, ele pede ali passagem. Encosta ali o... O União vai trocando passes ali com o Índio. Não se intimida aí o time do União. Tenta aí, líder absoluto do campeonato mato-grossense, União, com 15 pontos ganhos. É, vai fazendo uma belíssima campanha, né? Dando orgulho, literalmente, à cidade lá de Rondonópolis. Aí o Fabinho se ajeita ali com o Danielzinho. Aí o Arrasca do Cerrado. Lá vem o Danielzinho. Dá um tapa nela, busca ali a referência ali do seu companheiro. Ele gira toda a jogada, busca aqui o Lucas. O Lucas ajeitou e já busca Índio aqui pelo lado direito. Pra cá continua 0-0, você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense nesta noite de quinta-feira, noite boleira, noite de futebol. Estamos em plena Arena Pantanal, palco de Copa do Mundo, gente. Campeonato Mato Grossense, que é coisa linda. E você acompanha através da FMFTV, mais um aí da Federação Mato Grossense de Futebol, levando até você as emoções do Campeonato Mato Grossense, que é coisa linda. E olha, muitos... É, rapaz... Nossa produção que vai ficar assustada, porque o Pedro Lima tá pediu. Tá apostado, hein? Tá apostado. Já perdeu, viu, Leno? Já perdeu, Nhunho. Pode pagar o jantar. Esse é o Lucas. Trabalha aqui a jogada com o Índio aqui pela direita. Aí o time do União vem tentando achar espaço, tenta fazer o levantamento, vai chegar antes ali o Bruno Alves. O zagueiro, o artilheiro do Dourado chega com consciência, joga pra linha de lateral. Joga sério ali o jogador da equipe do Cuiabá, o Bruno Alves. Pra cá continua tudo igual, 0-0, 0 pro Cuiabá, 0 também pra equipe do União. Um abraço a galera aí em Rondonópolis, nos acompanhando, os times de futebol, né? Que não estão jogando hoje também, toda aí a sua diretoria, jogadores também, nos acompanhando de perto aí, os seus futuros adversários. Esse é o Ramon fazendo a sua estreia, dá um tapinha nela, joga ali, mas o Índio intercepta, fica com ela. Vai até a linha de fundo, na dividida ali, o árbitro tá dizendo que o último a tocar na bola ali, o Ramon, portanto é escanteio, Pedro Lima. É, escanteio, bola parada aí, chance do Cuiabá, do União, o Pikachu, né, tem a chance ali, canhoto, bater cruzado, o União vai gostando, né, desse primeiro tempo, vai se sentindo bem aqui na Arena Pantanal, aos 10 minutos aí conseguindo essa chance no escanteio. Aí o líder absoluto do campeonato vem ali com o Pikachu pra cobrança, olha o levantamento, olha o Walter, ameaçou que vinha pra sair, acaba trompando ali, trombando no seu próprio companheiro, e aí... Essa bola vai se perdendo para a linha de fundo, é novo escanteio. Vai atravessando todo o campo ali, o camisa número 10 ali, o Douglas Natan, para fazer a cobrança. E União com essa campanha impecável, né, meu caro Pedro Lima? Até agora 100% de aproveitamento. É... Sofreu apenas 2 gols, né? Exatamente. Que campanha, né? Faz aí o técnico Luciano Dias aí, contratado para levar a União. União que tem várias competições esse ano. Aí, Douglas, me ajuda aí, né, Douglas Natan? Ô, Pedro Lima... É, aí o União opta por esse cruzamento fechado, né? O Davidson Pikachu aqui do lado direito, bate fechado ali com a canhota. Do outro lado, o Douglas Natan, que dessa vez não caprichou, né? Chutou forte demais. Lateral aqui pro Ramon. Lateral pertence ao Cuiabá. Vem ele, Ramon, fazendo a sua estreia com a camisa do Dourado. Vai sentindo aí já o clima aqui da Arena Pantanal. Cuiabá que tem muitas competições também em 2024. Tem que montar um time aí. Altura, qualificado para com certeza dar orgulho para todos os mato-grossenses.
Ali gira Marcão. Categoria, Marcão, hein? É, joga bonito, com elegância. A jogada ali com Geandro. Esse é Fabinho, já ultrapassa a linha divisória do gramado. Espeta a jogada com Danielzinho. Olha o arrasca do União. Olha o arrasca do Cerrado. Aí ele vem pro cruzamento. Subiu, afasta de cabeça ali o sistema defensivo da equipe do Cuiabá. Ela vai chegar até o Derek Lacerda. Grandalhão, ele sobe, toca ali pro Sobral, tentava ali, mas chega Fabinho. Joga com tranquilidade, volta ali, recua a jogada até o Lucas. Esse é Índio. Trabalha a jogada aqui com o Pikachu. Índio novamente, aqui pela direita, vai tentando tramar a jogada do time do União. Você vai acompanhando, já chegamos na marca de 12 minutos. Um abraço mais uma vez aí a todo o nosso estado do Mato Grosso, a todo o Centro-Oeste, a todo o Brasil e o mundo nos acompanhando através da FMF-TV. Campeonato Mato Grossense 2024, que coisa linda. Sexta rodada já, gente. Parece que começou ontem e já estamos aí na sexta rodada. Lá vem a União. Olha o Douglas Natan. Passadas largas, tentava ali, chega antes também ali, fica com ela ali o Ramon. Mostra a categoria o Ramon. Esse é o Lucas Fernandes. Lucas Mineiro. Fernando Sobral, troca passe, tricota legal ali naquele famoso toca-me-vô, vem tricotando o time do Dourado. Esse é o Fernando Sobral novamente, já ultrapassa a linha divisória do gramado aqui da Arena Pantanal. Ali o Derek Lacerda, opa, rabiscou pra lá, pra cá, ele é habilidoso. Vai levando, aí o papalégua do Dourado. Ele vai em passadas largas tentando ali, mas chega antes ali pra interceptar o camisa número 8, o Thomas da equipe do União. Fica com ela, tenta sair jogando, estufa o peito. Tenta ali com o Douglas Natan, gira toda a jogada aqui pela direita aqui com o Pikachu. Aí o Índio, gesticula muito ali o Luciano Dias. Na bola chega também o zagueirão do time do Dourado ali, mas o Bruno Alves chega com carga faltosa, Pedro Lima, e não pode, né, Pedrão? É, aí mata a jogada ali no meio campo, o Bruno Alves saiu lá da zaga, né, pra cometer essa falta. No lance anterior o Derek Lacerda segurou muito a bola, né, até ia fazendo uma boa jogada, mas se empolgou. E União novamente rouba a posse, consegue trocar um passe, vai se comportando muito bem aqui como visitante. Noite de quinta-feira, noite boleira para o futebol do Mato Grosso. Você vai acompanhando a partida isolada entre a equipe do União e a equipe do Cuiabá, a Cuiabá e União. O líder enfrentando aí o Dourado, que está tentando beliscar essa vitória para tentar aí alçar voos mais longos, né? Esse é o Bruno Alves, estica a jogada toda aqui pela esquerda. Como rola bonita a bola aqui na Arena Pantanal. Campo tá perfeito aí o gramado. Esse é o Marlon, ajeita toda a jogada lá pelo lado direito ali com o jogador Railan. Derek Lacerda, Railan, troca passos o time do Dourado. Ali no meiuca, ali no caroço do abacate, aparece ali o Lucas Mineiro. Estica a jogada aqui, bem rente aqui a linha de lateral. Esse é o Cleisson, olha o seu Cleisson, rabiscador seu Cleisson, Ramon. Para, pensa ali, marcado pelo Pikachu, ele recua mais atrás, busca ali Bruno Alves. Essa bola toda ela espetada ali pro Derek Lacerda. Olha o Derek Lacerda, domina meio esquisito, mas ele vai para cima. E aí na passada o Fabinho chega por trás, na verdade comete ali uma infração, falta, tem pressa, já Pedro Lima fala. Chegamos e ultrapassamos a marca de 15 minutos. O Dourado insiste, persiste, acredita, vem ali. Olha que bolão, vai pintar o primeiro gol, toca na trave, essa bola não entra. Olha a jogada ali do jogador, na verdade, o Lucas Fernandes. Que passe, rapaz, né? Coisa linda, né? E na sequência o Cleisson toca ela caprichosamente, vai na trave e acaba... Chega bonito o time do Dourado aí, Pedro Lima. Que passe do Lucas Fernandes, né? Já mostrando aí a sua qualidade mesmo de armador de jogadas, pifador ali na meiuca. E já ia dando uma bela primeira assistência, né? O Cleisson até... teve uma boa finalização, mas bateu na trave, Lacerda. Toca na trave, essa bola não entra. O Dourado ainda fica com a posse de bola. Pedro Lima, já daqui a pouquinho tem aí. Vamos ver aí o currículo do Ramon, né? Ramon que chegou, já desembarcou em Cuiabá, já se apresentou, já vestiu a camisa do Dourado, já tá em campo. Olha que bolão pro Railan. Domina bonito o Railan. Estica a jogada ali com o Derek Lacerda. Vem ali o Lucas Mineiro. De trás ele agita aqui. Gira toda a jogada aqui com o Ramon. Ameaçou que vem pra batida, Cleisson. Aí ele vem pro cruzamento, tenta ali, ela passa por todo mundo. Chega antes ali o Danielzinho. Chega também pra fazer o corte ali. Já fica com ali o Sobral, Fernando Sobral. Lucas Mineiro, muito bom jogador esse camisa número 18 aí, o Lucas Fernandes. Vem cruzamento, afasta Fabinho. Insiste o Dourado. Lá vem novamente ali pra fazer o cruzamento. Cruzamento vai estufa. Olha que categoria, ô Índio. Aí o jovem garoto Índio estufa o peito, recua até o Caio. E aí fica com ela, chegamos e na marca de 16 minutos e o jogo, Pedro Lima. Aí gastou, né, o Índio, né?
Gastou. Bateu no peito ali, deixou pro Caio. É, o jogo é bom, o Cuiabá agora deu uma investida, né? Chegou com muito perigo, uma chance claríssima de gol ali com o Cleison. É, trouxe um volume pro campo de ataque, né? O Railan tava lá na grande área para pegar a segunda bola, né? Para conseguir ali o rebote. Então, vai tentando se soltar aí o Cuiabá no campo de ataque, mas União marca forte. Marca forte o time do Luciano Dias. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos dá o prazer da sua audiência nesta noite qualificada aí de quinta-feira, quinta-feira boleira. Esse é Fernando Sobral, lá vem Dourado. Aí o Derek Lacerda, trabalha a jogada, opa, avisaram que vinha ali, é ladrão por trás, mas mesmo assim ele gira a jogada. Lucas Mineiro já atravessa aqui com Ramon, de Ramon pra ele. Lucas Fernandes, bom jogador esse Lucas Fernandes, hein? Vai jogando aí um fino da bola já. Esse é o Cleison. E também como é bom ver um jogador na sua posição de origem, né? O Ramon aqui, é claro, ainda não mostrou todo o seu potencial, mas lateral esquerdo, né, Lacerda? Olha o Fernando Sobral do jeito que ele gosta. Lá vem o artilheiro Pita, chega antes. Marcão, não é Sassá Mutema, mas é o salvador da pátria. Porque o Pita estava ali de boca aberta, os olhos esbugalhados já para tentar mandar para o fundo da rede. Um abraço aí ao Wilson Cipriano Peixoto, grande Pelé do rádio. Tá ligado o Pelé do rádio com a gente, hein? Obrigado pela audiência, Pelé. Grande Pelezinho, tá aí. Também um dos grandes cronistas esportivos também da nossa querida capital do Mato Grosso. Tem detalhe, Pedro Lima? É, o Pita estava impedido, Lacerda. Agora, tá certo, levantou o bastão do outro lado, mas... Ia participar do lance, né, obrigou o jogador do União a dar um carrinho ali, fazer o corte, então a arbitragem interpretou como um impedimento. E aí o Fernando Sobral vai literalmente passeando lá daquele outro lado. Esse é o Caio, tenta fazer o levantamento aí, o goleirão da equipe do time do União, sobe de cabeça ali o Railan. Na dividida chega também ali Lucas Mineiro, o árbitro manda que segue o lance, fica ali com o União. Mas agora sim, acaba paralisando, marcando ali, porque tem ali três jogadores, agora vai se levantando o jogador do União, mas tinham três jogadores do União caído e preocupa aí o departamento médico do União. É hora de ouvir ele, né? O nosso palavra fácil do rádio, Pedro Lima. Ouvinte mandou aqui, internauta mandou aqui a mensagem, né? Falando do Ramon. O Ramon é lateral esquerdo, né, Lacerda? Foi de origem, né? Cria do Flamengo, passou pelo Bragantino em uma temporada, até se transferir aí pra Europa, né? Jogou no Olympiacos da Grécia e tava no Espanhol. Chega aí pro Cuiabá nessa temporada por empréstimo do time grego, né, do Olympiacos, e o Cuiabá que tem um desafio na lateral esquerda, né? O Antônio Oliveira no ano passado conseguiu a solução caseira, que foi o Riquelme, e hoje defende a seleção brasileira no pré-olímpico. Mas passaram-se alguns laterais no Cuiabá que não se firmaram, não conseguiram, né, desempenhar um bom futebol, e nesse ano aqui só tivemos improviso na lateral esquerda. Na lateral esquerda do Cuiabá, o Max, que é o camisa 10, atacante, e o André Luiz, que é também um ponta, né, um jogador de extremo. Hoje sim, a estreia de um lateral de ofício aí na equipe do Dourado, o Ramon. Perfeita a colocação do nosso Pedro Lima. Aí o Cleison reclama ali da entrada do Índio, e o Índio, na verdade o árbitro está dizendo que foi falta, né, falta pertence ao time vermelho e branco lá da cidade Rainha do Algodão, a cidade de Rondonópolis. Aí Marcão faz o giro, busca lá pela esquerda ali o Fabinho. Você acompanha ao vivaço nesta noite de quinta-feira a partida de futebol entre Cuiabá e União, válido pelo Campeonato Mato Grossense 2024. Olha o artilheiro do campeonato, Isidro Pita! Tenta por cobertura ali o Caio, mas ele olha, tira ali com os olhos. Chega o Dourado mais uma vez aí, Pedro Grossense 2024. Olha o artilheiro do campeonato. O Danielzinho ficou sentindo lá do outro lado do campo, trocou um passe ali na intermediária ofensiva, chegou pro Pita, né? De frente pro gol, fora da área. Tentou a bola colocada ali, né, de chapa, mas forçou demais, muito alta. Aproveitar, Lacerda, para responder o nosso amigo aqui, Augusto Alves, tá perguntando, União é o principal adversário do Cuiabá no Mato Grossense? Eu acho que é o principal adversário, juntamente com o time do Luverdense. É, se tratando dessa campanha de, né, invicta com nos 15... Nos últimos anos, né, Pedro? Vamos 15, pegar os últimos anos também, né? Com 15 pontos é o adversário aí a ser batido, né? E nas últimas duas temporadas, o União foi finalista, acabou tendo o vice-campeonato. Então hoje é o adversário que mais promete aí chegar na decisão. E que campanha, né, faz aí o Luciano Dias, né? Um cara que chegou, tem conhecimento do futebol do Mato Grosso, faz montou o time e tá aí fazendo uma grande campanha. Tem mais gente. Opa, vamos lá. Deliomar, lá de Itapuranga, Goiás. O Gonçalo também, na torcida pelo Dourado. O João Henrique, né, pedindo pra mandar um abraço lá pra Rondonópolis. Um abraço à nossa querida grande Rondonópolis, essa cidade maravilhosa.
que tem aí o time do União, né? O Academia, dois timaços de futebol aí, compondo aí o Campeonato Mato Grossense. Daqui a pouquinho o Pedro Lima lê mais comentários aí. E olha, não esqueça de deixar o seu like, viu, gente? Acompanha aí para que nós possamos chegar muito mais longe aí, levando as emoções do Campeonato do Mato Grosso, que é coisa linda. Produto de primeira qualidade. Olha o Índio. Aposta velo corrida ali com o Cleisson. E ele vai levando. Olha o garoto Índio. Que bolão pro Pikachu. Lá vem o União. Vem ali em passadas largas. Olha aí o time do União. Trabalha a jogada com o Pikachu. Gira a jogada mais atrás. Busca ali o Thomas. Troca passes ali com camisa número 5. Olha o Geandro. Olha o time do União. Vai ficando com a posse de bola. Tenta ali o Índio. Agora sim. Tenta centralizar essa bola. Chega ali o Lucas Mineiro. Ramon. Categoria, Ramon, mostra ali confiança, gira a jogada, agora sim ele vem pro cruzamento, tenta ali o Isidro Pita, essa bola muito forte, vai ficar fácil ali até os pés do zagueirão Marcão. Fabinho, domina pelo lado esquerdo ali o Fabinho, tenta ali o Danielzinho, mas essa bola vai ficar fácil até o bom ala Railan, que já gira a jogada, já busca ali a experiência do zagueirão Marlon. A jogada com o outro zagueiro, Bruno Alves, aí o zagueiro artilheiro do Dourado, Ramon, recebe aqui pela esquerda, muito bem aí. A formação aí do time do Cuiabá, a gente vê claramente aqui no vídeo, né? Aqui de cima fica muito bom também assistir e narrar os jogos aqui da Arena Pantanal. Lucas Fernandes, esse é o Isidro Pita, ameaça que vem pro toque, gira a jogada mais atrás, busca ali o Bruno Alves. A referência sempre ele, Marlon. A jogada pela direita lá com o Railan. Railan domina, chegamos e ultrapassamos a marca de 23 minutos e a galera continua dando seu like. Vamos aí bater esse recorde aí de 1000 likes aí nesse primeiro tempo. Gira a jogada aí, novamente o Ramon. Essa vai até os pés ali do capitão Walter. Mais uma vez os nossos abraços, nossos cumprimentos a toda a galera que nos acompanha nessa noite de quinta-feira. Olha o Isidro Pita, vai apostar a corrida ali com o Lucas. E antes, aí o árbitro marcou, na verdade, a falta do ataque do time do Cuiabá. Isso mesmo, né, Pedro Lima? É isso mesmo, briga boa ali, né? O Isidro Pita caindo aqui pela esquerda, o Lucas Silva tem que acompanhar ele de perto. Agarrou de lá, agarrou de cá, mas conseguiu ali sofrer a falta o defensor do União. Tá certo, e o Lucas quer bater ali a falta, né? O Isidro Pita chega ali mais próximo e ele reclama de um lado, do outro. Você vai acompanhando aí no detalhe através da FMFTV, Campeonato Mato Grossense, Federação Mato Grossense de Futebol, juntos com o futebol do Mato Grosso. Detalhe. É ali, engrossou o negócio ali. É, ali parece que vai ser expulso o Davidson Pikachu. E foi assim o lance, né? O Davidson Pikachu estava ali próximo do Ramon. O assistente número 1, Gislan Antônio Garcia, percebeu, né, segundo a arbitragem, uma agressão ali do Davidson Pikachu com as mãos no rosto do lateral esquerdo Ramon. E aí o Eleniel já foi avisado, balançou a bandeira, veio e aplicou o cartão amarelo, o cartão vermelho pro atacante do União. É, se a produção daqui a pouquinho puder mostrar pra gente, né? Porque é um lance meio isolado, né? Nós estávamos aqui acompanhando aí a batida, a falta, de repente aconteceu ali o choque, né, entre os jogadores. O Pikachu tá muito revoltado até agora, não quer aceitar aí a expulsão. Mas não quer sair de campo. Não quer, né, sair de campo. É, mas ali o Gislan percebeu, né? Percebeu ali. Confesso que aqui, analisando aqui da Arena Pantanal, teve um movimento, né? Isso. Ali do Davidson Pikachu, a gente viu um movimento dele, mas mostra um pouco de indignação. Não sei se ele queria realmente dar um tapa aí no rosto do lateral do Cuiabá. O lateral caiu e aí aplicado o cartão vermelho direto. É, foi rigoroso ali o árbitro da partida. O Pikachu continua reclamando muito, né? E uma baixa que vai sentir o União, né, rapaz? Vinha bem o Pikachu. Com certeza, né? Com menos um em campo vai ser muito difícil, né, você segurar uma pressão do Cuiabá. É claro que o União tem suas armas, né? Vai tentar posicionar ali o técnico Luciano Dias para jogar de uma forma reativa, né? Tava vindo jogando até de uma forma equilibrada com isso. O Cuiabá na Arena Pantanal, se comportando muito bem, mas agora com um jogador a menos e ainda mais um jogador que é decisivo como o Davidson Pikachu, acaba dificultando muito a vida do líder do Campeonato Mato Grossense. E ali vai lamentando ali, né, o Pikachu com o Eleniel, vão pedindo para ele sair de campo, né, ele fala que não fez nada, mas realmente o cartão vermelho já foi aplicado.
Foi aplicado o cartão vermelho, o quarto árbitro ali, o Luciano, também pede para que ele saia. O Gislan Garcia estava muito próximo do lance, né? Estendeu a bandeira e chamou ali rápido o Eleniel, que é o árbitro da partida, aplicando aí o cartão vermelho para o Pikachu, que fica muito revoltado, né? Fica ali chateado ali, vai ter que deixar o campo. E foi na frente aqui do Gislan, né? Foi na frente do bandeirinha, né? O Gislan estava muito próximo, né? Muito próximo do lance. Agora vai ser batida. Saiu o Pikachu, rapaz, né? Chegamos aí a ter aí um bom tempo pro Pikachu deixar o gramado aqui da Arena Pantanal. Aí o Caio vai tomando posicionamento ali, o Guapo, goleirão da equipe do time do União. O União fica com menos um. Será que o Luciano já vem aí com uma modificação, Pedro Lima, para tentar? Acho que não, saiu um atacante, né? A princípio um atacante, vai. A zaga tá organizada, o meio campo vai ficar com essa deficiência aqui, talvez do lado direito, onde o Douglas Natan agora cai por cá. Pedro Lima já detalhou, Pedro Natan, na verdade é o Douglas Natan, aí faz o giro, dá uma pincelada na bola, fica com ela, com categoria, gira a jogada ali no meio de campo com o Thomas. Esse é o Lucas, domina o time do União, gira a jogada com o Marcão, olha o Marcão domina ali na frente do Isidro Pita, ele dá um rodopio, gira a jogada mais atrás, busca aqui o Caio. Enquanto isso, o time do Cuiabá vai adiantando ali as suas linhas. Detalhe. Opa, chega aí. Informa pra gente, Pedro Lima. Volta o Ramon pra campo com um gás ali na boca, né? Um algodão, não sei. Tem alguma proteção ali do Ramon que realmente levou, né? Esse tapa aí do Davidson Pikachu, que acabou sendo expulso. Aí o Cleison gira a jogada mais atrás ali, busca o Lucas Mineiro de ele. Já gira com o Marlon. Aí o zagueirão já ultrapassa a linha de visual do gramado. Cleison pede e recebe. Aí o motorzinho do time do Dourado. Aí seu Cleison. A jogada com o Ramon. Aí o Ramon gira novamente com o Cleison. Olha que pifada do Cleison. A bola ia dando certo, mas chega ali, intercepta ali o Thomas. E bem colocado pelo Pedro Lima. Ali o Ramon tá com uma acho que um corte, né? Teve que colocar ali um esfarradrapo ali, na verdade, um curativo ali para conter talvez ali. Um curativo, na verdade, para conter ali talvez um sangramento. Gira a jogada, Bruno Alves. Pede e recebe Ramon. Enquanto isso, Luciano Dias vai gesticulando muito. Olha que bolão! Tentou ali Isidro Pita. Chega Lucas antes. Faz o corte. Já sai jogando ali com o Danielzinho para Fabinho. Opa, dá uma pifada legal ali o Fabinho. Aí ele para, gira a jogada ali com o Geandro. Mais atrás, tentava buscar o Marcão. Essa bola meio marota, vai saindo pra linha de lateral. Dá a impressão que o União dá uma sentida, rapaz. Vinha bem no jogo. Tenta fazer o giro ali o Railan. A jogada ali pro Isidro Pita vai ficar fácil ali pro Índio. E aí chega ali o Cleison dentro da grande área. Perigoso. O Ramon vem pro cruzamento, aparece novamente pra fazer o corte ali o jogador do time do União. Lateral pertence ao time do Dourado. Placar de 0-0. Chegamos na marca de 29 minutos. Estamos chegando praticamente a 30. Aí o Lucas Fernandes. A jogada com o Marlon. Bem adiantado o time do Donado. Espeta a jogada pela direita. Railan. Vem cruzamento. Vai aparecer Isidro Pita. Sobe aqui do outro lado Ramon. Opa, ela quica antes no gramado aqui da Arena Pantanal. Acaba enganando ali o Ramon. E tome contra-ataque. Vai sair do gol ali o Walter com os pés. Categoria, hein, Walter? Mostra ali. Categoria, o Walter já gira a jogada com o Lucas Mineiro. Lucas Fernandes, camisa 18, bom de bola. Olha que bolão! Chega ali na trombada, o árbitro tá dizendo que tá tudo ok. É isso mesmo, Pedro Lima? A bola foi boa ali do Lucas Fernandes, mas quem tropeçou foi o Derek, né? Tropeçou ali no Marcão, acabou até machucando o zagueiro do União. E aí quando chega a informação aqui, Lacerda, a gente teve dificuldade de acompanhar o lance, né, da expulsão do Pikachu, foi um lance isolado, tava olhando lá pro goleiro Caio. Isso. E aconteceu aqui do lado esquerdo, eu vi, sim, né, tem um movimento ali do Davidson Pikachu, mas a reportagem que tá ali embaixo, nossos colegas de imprensa já passaram que realmente teve um tapa do Davidson Pikachu e sangrou a gengiva do jogador aí do Cuiabá. E um tapa sem necessidade nenhuma, né, Pikachu? Então foi infantil nenhuma, o nosso, né? Pikachu. Lance totalmente isolado, eu não tinha nem visto um duelo entre os dois, algum princípio de discussão, confusão ali que, né, tem, normalmente aí nas partidas de futebol, mas acabou sendo infantil aí, prejudicando a equipe do União. Mato Grossense 2024 é aqui, na tela da sua FMFTV. Todos os jogos você acompanha através da FMFTV
E aí mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol, que leva até você todas as partidas de futebol transmitido aqui no estado do Mato Grosso. Esse é o Lucas Fernandes. Já chegamos aí a mais de 800 likes, rapaz, né? É. Me ajuda aí, Leno. Aí vem Lucas Mineiro. É, Leno chegou aqui a nossa produção, né? Sempre competente, já nos repassando aqui algo e aí já foi mantido. Tá devendo pra nós. Olha que bolão aqui pro Ramon. Se pegar vai ficar na boa. Ele dá uma pifada antes. O índio chega. Perfeito. Na sua leitura, na sua colocação. Joga pra linha de fundo. É escanteio. Na marca de 32 minutos. Deu aquela sentida aí um pouquinho o time do União. Mas me parece que já voltou aí ao normal, né, meu caro Pedro Leão? É, vai conseguindo segurar, né? O Cuiabá ainda não foi... Não deu aquela pressão ensurdecedora. Não sei. Beleza, olha o escanteio, bola subindo, vai subir ali o Derek Lacerda, chega também o Lucas. Essa bola toca ali, vem ali no Fernando Sobral. Fernando Sobral em velocidade, chega Fabinho, atropelou tudo ali, rapaz. E o árbitro marca ali uma falta bem próxima ao bico da grande área, na marca de 33 minutos. Uma bola muito perigosa ali, já vai se apresentando ali Cleison. É que bate também muito bem na bola, tem também Fernando Sobral. Cuiabá de bola parada, vai chegando Pedro Lima. É, vai insistindo agora na bola parada, vai ocupando o campo de ataque, vai pressionando para tentar fazer o primeiro gol. Tem um jogador a mais e precisa corresponder isso. Daqui a pouquinho o Pedro Lima vem lendo aí as mensagens dos nossos internautas. São muitas, né? Mas na medida do possível a gente vai pegar algumas aqui para que nós possamos estar interagindo com vocês. Olha que bolão, sobe de cabeça ali, afasta o perigo parcialmente. Ela vem no Ramon, Lucas Fernandes. Gira de um lado do outro, troca passes do time do Dourado. Trabalha a jogada mais atrás aqui com o zagueirão da equipe do Cuiabá, na verdade é o Railan, né, rapaz, que tava, ele desce aqui do outro lado, olha que bolão, chega Fabinho, essa bola era pro Cleison, pode pintar contra-ataque, lá vem Danielzinho, já ultrapassa a linha divisória do gramado, como diz Kaique, quem passar das largas vem o garoto do União, deu aquela enfiada de bola, chega antes Railan, ajudou, o Railan desce ali pra ajudar o sistema defensivo, né, aparentemente parece que tem intimidade ali como zagueiro também, o bom ala Railan da equipe do Cuiabá, esse é Derek Lacerda, Fernando Sobral. Pede, recebe, gira a jogada de pé em pé, vai tricotando, já busca ali o Lucas Fernandes. Aí ele já ultrapassa a linha divisória do gramado, já gira a jogada aqui, toda ela pela esquerda. Vem Ramon, vem cruzamento, chega ali o Índio, intercepta, fica com ela. Faz o giro ali o time do União aí. Eu não falei muito o nome do Padu, rapaz, agora sim, Padu veio para ajudar o sistema defensivo. Aí já chega, recupera ali, muito bom jogador esse Lucas Fernandes, rapaz, um jogador habilidoso. Aí ele vem pra dar aquela pifada ali, joga com o Cleison. Gira a jogada o Cleison. Olha pra lá, pra cá. Aí o rápido, ligeiro, rabiscador Cleison. Olha o seu Cleison. A jogada ali com o Marlon. Toda esticada pela direita ali com o Railan. Pede e recebe ali o Railan. Nós estamos retransmitindo também através da CBN Cuiabá 95.9. Um abraço aí a galera que tá na rodagem. Tá ligado com a gente. Obrigado pela audiência aí. No carango aí do seu carro, ligado aqui na CBN Cuiabá. Olha aí o artilheiro... Pita tentou ali a pifada, agora sim ele ameaçou que vinha para uma puxeta, uma meia bicicleta, mas aí acabou ali não conseguindo, chega fácil ali o Fabinho, faz o giro, fica com ela, ela vai ficar ali com o Railan, estufa o peito o Railan, Fernando Sobral, troca passes ali o time do Donado, esse é o Marlon, trabalha a jogada ainda já no campo ofensivo da equipe do time do Cuiabá, tenta ali o Cleison, chega antes ali, aparece o bom zagueirão, na verdade Marcão fica com ela, a gente nota que o Cuiabá, ou na verdade o União recua praticamente, faz duas linhas de quatro ali, né Pedro Lima? Sim, agora tem que se fechar, né, deixa só o Padu flutuando um pouco mais à frente, mas se posta ali muito bem com as duas linhas de quatro e vai tentar sair no contra-ataque. Trabalha a jogada lá pela direita ali com ele, Railan, Fernando Sobral. Aí ele faz aquele giro, dá aquele rodopio, gira a jogada mais atrás ali com o Marlon. Aí o Marlon dá aquela parada, espeta a jogada pela direita. Railan, agora sim, ajeitou pro cruzamento, passa por todo mundo. Toca ali no Lucas Fernandes, chega antes ali o Douglas Natan. Insiste o Dourado. Chegamos na marca de 36, só dá Cuiabá nesse momento. Vem cruzamento, passa por todo mundo. Olha o Índio, meio ali atabalhoado, chega, joga pra linha de fundo, é escanteio. É, o time do União recuou todo e o Cuiabá chega com perigo, Pedro Lima. Me ajuda aí, Índio, né? Ficou sem saber ali o que fazer, né? Meio na dúvida, numa dessa aí é perigoso. Tinha o Douglas Natan tranquilo aqui
para fazer a cobertura. Cuiabá ganha mais um escanteio, vem o Lucas Fernandes. Lucas Fernandes se ajeita ali para fazer a cobrança, tem aí próximo a ele também o Cleison. A jogada ensaiada, vem Cleison, gira a jogada novamente ali com o Lucas Fernandes, agora sim ele vem para o cruzamento. Tentou ali na dividida, chega ali o Lucas, vai ficar ali com o Padu. O Padu que está flutuando, ajudando o sistema defensivo. Aí o Marlon, categoria, como sempre ali, a experiência do Marlon já fica com ela. Aí aparece aqui o Ramon, ali meio o Cuiabá vai flutuando. Esse é o Lucas Fernandes, agora aqui pela esquerda. Tenta achar espaço, vem ali novamente com o jogador Cleison. Olha o rabiscador Cleison, agora sim. Vem cruzamento, parece o Fabinho novamente e faz o corte. O time do União vai sustentando esse empate nesse primeiro tempo. Vem novamente, insiste, persiste, acredita, vem aí novamente o Dourado. Cleison trabalha a jogada aqui pelo lado esquerdo. Deu aquela passada selada na bola. Aí o Pita tenta de cabeça, mas ela vai ficar ainda no Fernando Sobral. Vem cruzamento. Marcão. É pressão total. Água mole em pedra dura. Tanto bate até que fura. O Dourado insiste, persiste, acredita, vai pra cima. Joga pra trás. Voltou ali no Lucas Fernandes. Ajeitou pra batida. Toca na trave essa bola. Voltou rebote. Vai pintar o gol. Chega, salva geral ali o Fabinho. Ela vai chegar até o Fernando Sobral. Aí inteligentemente ele recua até o goleirão Walter, mas aí chega Marlon, já faz o corte, sai jogando. Trabalha a jogada com o Cleison e o árbitro paralisa o jogo, até porque o Caio, o goleirão, desabou o goleirão Caio na marca de 38, meu caro Pedro Lima. É, e ali mais uma chance do Cuiabá, né? Como você pode acompanhar no replay, o Railan fez o cruzamento, o Lucas Fernandes dividiu no pé de ferro ali com o Fabinho e ela quase morreu no fundo do gol do União, bateu ali no pé da trave. Posteriormente o Caio teve ali um choque e acabou sentindo dar uma esfriada no jogo, porque é natural nesse momento o Cuiabá ir para cima, ter um jogador a mais com a expulsão do Pikachu, vai tentar até o fim desse primeiro tempo sair na frente do placar, tá encontrando dificuldade. Mesmo assim o União mostra, né, a sua força, a sua qualidade, se fecha muito bem. Esse lance aí do Cuiabá foi sem querer, né? Que quase saiu o gol. Mas estava bem postada ali a defesa dentro da área. Vai ter que saber sofrer. Vai sofrer um pouquinho para tentar segurar esse resultado positivo. Enquanto isso, o nosso Pedro Lima vai interagindo com os nossos internautas. Já ultrapassamos aí a 1.000 likes, rapaz. Me ajuda aí, Leno. É, chegamos, Pedro Lima. A meta foi batida. Ah, com certeza. Meta batida aí antes do tempo, mas a gente pede para que o nosso internauta deixe mais o seu like aí, se inscreva também no canal para acompanhar todas as transmissões. Importante, né? Isso, do, né, Campeonato Pedro? Mato Grossense. Fim de semana tem mais jogos dessa sexta rodada. Hoje um jogo isolado aqui na Arena Pantanal, né? No meio da semana que vem, mais confrontos aí para você estar acompanhando. E aí o torcedor não perde nada, né, das informações aqui do Campeonato Mato Grossense e nas transmissões do estadual. Legal, tá aí Pedro Lima. Mandar um abraço lá para Ilhabela, Lacerda. Muita audiência lá de Ilhabela, de São Paulo. Olha só, Lucas Fernandes já pisa dentro da grande área, tenta ali o chega Geandro. Com tranquilidade, aparece ali o bom camisa 5, Geandro já fica com ela, sai jogando. Cabelo bonito do Sobral, hein, rapaz? Que é isso, hein, Fernando Sobral? Meteu ali um penteado legal, rapaz. Deu uma de Derek Lacerda. Aí ele, no detalhe, um tirambaço pra fora. Olha o Fernando Sobral. Mandou um pombo sem asa ali, um verdadeiro tomahawk. Um bing de plactis, um como queira, mas ela se perde pra linha de fundo. E vai longe ali do gol do goleirão Caio da cidade, lá do União, lá da cidade de Rondonópolis. Pra cara de 0-0, já chegamos na marca de 40 minutos. Nosso diretor tá com um sorriso. Mandar um abraço aqui pro L10. Ele veio dar uma desculpinha aqui agora, Lacerda. Diz que não sabia, Esse homem é fera, rapaz, né? Tá aí o nosso... Quem sabe tudo é Lúcio, rapaz. Lúcio Júnior, que sabe de tudo. Essa produção maravilhosa aqui da FMFTV. Olhar Esportivo ao Vivo MT. Um abraço aí ao Lúcio Júnior, ao Vivo MT. Sempre juntos acompanhando o futebol do Mato Grosso. Fernando Sobral. Olha o cruzamento do Sobral. Chega Lucas. Pifa ali, chega Railan. Lucas Mineiro. O Lucas Mineiro dá um tapa, busca ali o Lucas Fernandes. Lá vem Dourado, estica a jogada aqui pela esquerda. Esse é Ramon, encara a marcação ali do seu adversário. Ele vem ali, olha aqui, tentou entre as pernas ali, mas chega antes, faz o corte e sai jogando. E aí o árbitro marca ali uma falta em cima do Douglas Natan. É isso mesmo, Pedro Lima? É isso que o União vai tentar fazer nesse primeiro tempo, né? Segurar aí uma pressão do Cuiabá. Sofreu algumas faltas aí na hora que estiver saindo para o campo de ataque, mas com certeza
vai sabendo se postar aqui na Arena Pantanal. Mesmo com um jogador a menos, vai conseguindo aí não deixar o Cuiabá criar tantas chances claras de gols, né? Como eu disse, teve uma chance clara, mas estava ainda com o mesmo número de jogadores em campo, né? Isso. Que foi do Cleison e agora essa outra aí do Lucas Fernandes, que acabou sendo uma dividida ali, que a bola foi contra o gol do União. Um abraço aí, meu amigo Edson Palito, tá aí no nosso querido bairro Cidade Verde, ao lado de Fabequinho, rapaz. Tomando uma gelada e acompanhando o jogo do Dourado aí contra a equipe do União. Olha que bola enfiada, chega Fabinho, essa bola vem ali, ganha altura. Opa, olha aí, o Caio saiu meio atabalhoado ali. Com tranquilidade chega ali o camisa número 5, o Geandro. Tenta fazer aí, ela fica fácil, lá vem Derek Lacerda. Olha, é muito bom jogador o Derek. Vai fazendo ali um bom jogo, Lucas Fernandes. Tentou ali de fora da área, chega para interceptar novamente ali o time do União. Essa bola sobe, ganha altura. Opa, Ramon, me ajuda aí, Ramon. Não teve o domínio da bola. Essa bola se perde para a linha de lateral. A torcida do Dourado que marca presença na Arena Pantanal, como sempre, meu caro Pedro Lima. Tem muito torcedor falando aqui, né, que do outro lado lá não tem torcedor, mas hoje tem torcida sim, aqui do lado oeste da Arena Pantanal, inclusive tem torcedores do União, né, sempre torcedores do União acompanhando a equipe lá no canto, lá, Lacerda. A torcida do União é fiel, né? É verdade. Muitos torcedores do Cuiabá agora que achei engraçado, né? Reclamaram muito ali do Ramon. Calma, o Ramon acabou de chegar, gente. Fazia tempo que ele não jogava, né? O Ramon veio do Espanhol, não jogava desde a temporada passada, não teve uma grande minutagem, né? Uma longa minutagem no ano passado. Tá chegando aí pra se adaptar. Torcedor não tem paciência não, Lacerda. Mas ele é bom jogador. Já mostrou que sabe ali do ofício, rapaz. Tá ali ele, no detalhe. Cleison, domina, vai pra cima ali do Índio. Chega aí, que marcação do Índio, né? O jovem João Vitor, da equipe do time do União. Aí o Ramon domina bonito, gira a jogada novamente com o Cleison. Rabiscador Cleison, ele vai tentar ali, tem dois jogadores pra cima do Cleison. Ih, que jogada do Cleison. Chega ali o Índio por baixo, providencial. E o último a tocar na bola, me parece que foi o Cleison. O Eliniel estava muito próximo do lance. Parabenizar aí o quadro de arbitragem na mente da federação, né? Rapaziada, correndo uma barbaridade. Bem o preparo físico da nossa arbitragem. O Eliniel estava muito próximo ali e acabou marcando ali sua saída de bola que pertence ao time do União. Pra cá continua 0-0, 43 minutos. Você vai acompanhando ao vivaço através da FMFTV, Campeonato Mato Grossense. Federação Mato Grossense de Futebol, sempre juntos, apoiando, incentivando e fomentando o futebol, o desporto do Mato Grosso. Placar de 0-0, 0 para a equipe do Cuiabá, 0 também para a equipe do União. Tenta essa bola mais altura ali, não deu, essa bola vai saindo para a linha de lateral. Enquanto isso, o Luciano Dias gesticula muito ali, tá nervoso no banco ali, o professor Luciano, Pedro Lima. Ficou mais agitado, né, tem que orientar mais os seus jogadores, a sua equipe. Olha só que chapéu ali do Douglas Natan pra cima do Cleison, hein? Seu Cleison passou direto nessa aí, chapelaço ali do Douglas Natan. Isso aí pode dizer que é Panamá ou é mexicano? rapaz. É rondonopolitano esse aí, Lacerda. Chapelou legal ali o Douglas Natan. Essa bola vai saindo lá do outro lado, o Fabinho descia em velocidade. Última a tocar ali o Derek Lacerda, lateral mais uma vez pro time vermelho e branco lá da cidade, Rainha do Algodão. Carinhosamente chamada aí pelos torcedores lá de Rondonópolis, na verdade pela cidade de Rondonópolis. Aí o Índio já subiu a placa ali, me parece que teremos 5 minutos, é isso mesmo? Confirma, Pedroca. 5 minutos. 5 minutos, o União tem 5 para tentar aí segurar e de repente no contra-ataque chegar aí ao seu primeiro gol. Rabisca a jogada no meio de campo, aí o Douglas Natan, habilidoso, hein? Olha o Douglas Natan, rapaziada achando falta aí do Anderson Canhoto, que é muito bom, mas está machucado, né? Está machucado, não pôde atuar hoje contra a equipe do Cuiabá. Chega antes ali o Railan. Gostando do Railan, Pedro Lima? Tá bem, o Railan é um jogador de muito potencial, né? Um jogador que apoia, chega no campo de ataque, sabe se defender. E conseguiu aí tomar a vaga do Matheus Alexandre, né? Matheus Alexandre, que foi um senhor no ano passado da lateral direita do Cuiabá. Inclusive, não tinha nem reserva, né, para o Matheus Alexandre. Às vezes que o Matheus não podia jogar, o Ranieri fez ali a lateral direita, até mesmo o Alisson, né? O zagueiro. Isso. Alisson, que tá no banco, jogou na lateral direita lá contra o Atlético Paranaense. E chega o Railan aí, uma boa contratação do Cuiabá, campeão da Série B pelo Vitória, que fez uma sombra já grande para cima do Matheus Alexandre. Vai ser uma briga interessante aí pela titularidade.
É uma briga saudável, diga-se de passagem, né? Claro. Mais importante, né? Porque o Matheus Alexandre, o ano passado, fez um campeonato redondo, né? Diga-se de passagem, principalmente na elite do futebol brasileiro, jogou praticamente todos os jogos, né? Fazendo uma partida atrás do outro. Detalhe, chega, informa pra gente em nome da Federação Mato Grossense de Futebol, Pedro Lima. Conversamos, né, com o Luciano Dias lá em Nova Mutum, né, após a vitória do União diante do Nova Mutum no Valdir do Ilho Vons, e ele disse que o desgaste, né, de muitos jogos no início da temporada estavam pegando pesado, né, com o elenco do Colorado. Ele até poupou o Geandro naquele jogo, né, também deu uma segurada no Lucas Silva, né, no banco de reservas, e o Anderson Canhoto acabou saindo lesionado daquele confronto, não enfrentou o Operário e também hoje está fora da partida tentando uma recuperação. Falávamos no Railan e ele, olha, vai fazendo uma jogada ali bonita, chega ali o Padu ajudando o sistema defensivo, fica ali Geandre, ali o Geandro da equipe do União, joga mais atrás ali com o Fabinho, Geandro novamente, estufa o peito ali, o Fernando Sobral, Derek Lacerda, Fernando Sobral, estica a jogada com o Lucas Fernandes, que bolão ali pro Isidro Pita, vai pintar o primeiro, sensacional o Caio, na frente ali do artilheiro do Campeonato Mato Grossense ali, o paraguaio Isidro Pita, ele sai com perfeição, você acompanha no replay, olha que bola do Lucas, sabe tudo e mais um pouquinho o tal do Lucas Fernandes, meu caro Pedro Lima. O Lucas tem mesmo essa característica, né, de armador, poderia ser o 10 do Cuiabá, tá com a 18 que ele já vinha utilizando, né, no Botafogo, a camisa 18, permaneceu com ela para essa temporada aqui no Cuiabá, tava bem ajustado ali, mas a arbitragem marcou impedimento aí do Isidro Pita. E como ele encontra, né, esse passe, né, Lacerda? Não é a primeira vez, né? Até no Dutrinha lá ele deu um passe, lá no Passo das Emas, né? Isso. Também que ele fez a sua estreia. Então, é um jogador que promete aí ser titular do Cuiabá na temporada. Aí ele no detalhe, Ramon, pé de domina, gira a jogada aqui com o Cleison. Olha o seu Cleison. Aí o xodó da torcida do Dourado, o Cleison vem tentando. Ele gira toda a jogada lá pelo lado direito ali, busca o Railan. Fernando Sobral, pé de recebe, bem esticado lá pela direita. Aí ele vem pro cruzamento, não, dá uma pifada, busca Railan novamente. Agora sim, Isidro Pita subiu de cabeça. Mas o índio tava ali coladinho, tava igual chiclete, rapaz. Um colado no outro. Me ajuda aí, Pedro Lima. Aí para o índio foi esperto, né? O Isidro Pita é maior que ele, ele incomodou o atacante paraguaio, não teve equilíbrio aí para fazer a finalização. Subiu juntos, né? Na verdade, ali o índio pequenininho, mas como diz aí o pessoal do futebol, é um carrapato, né? Na marcação ali, o nosso João Vitor, o índio, como queira. Trabalha a jogada do time do União, ainda no seu sistema defensivo. Valente o Colorado, aí o Colorado mais querido do Mato Grosso. Gira a jogada ali com ele, Danielzinho, aí o nosso Arrasca do Cerrado, índio. Trabalha a jogada novamente, já tenta pifar e chega absoluto, com tranquilidade ele. Aí o Bruno Alves, chega ali novamente Cleison. Gira a jogada lá pelo lado direito. Aparece Railan novamente. Bem posicionado o Cuiabá com um jogador a mais, vem tentando dar todo o custo a marcação do gol ainda nesse primeiro tempo. Railan domina, marcação cerrada do time do União. Atravessa toda a jogada aqui com o Ramon pelo lado esquerdo. Lá vem novamente o time do Dourado. Lucas Mineiro para, pensa, analisa, já busca ali o Marlon. Marlon dá uma atrapalhada. Opa, mas me ajuda aí, Marlon. Tem que ir novamente ali, gira a jogada com o Bruno Alves. Aí o zagueirão dá uma esticada aqui pela esquerda. Tenta achar espaço já nesses minutos finais desse primeiro tempo. Você vai acompanhando o 0-0 entre a equipe do Cuiabá e a equipe do União. Líder absoluto do Campeonato Mato Grossense, o time do Colorado, lá da cidade de Rondonópolis. Um abraço aí a galera lá nos acompanhando. Aí, né, vem ele novamente, aí o pifador, o homem que pifa jogadas pelo lado do Cuiabá, olha que bolão pro Fernando Sobral, domina bonito o Sobral, faz o giro, busca novamente Railan, o Cuiabá insiste, persiste, acredita, vai tentando aí achar espaço, gira a jogada novamente aqui pelo lado esquerdo, busca Ramon, aí sim ele vem pro cruzamento, dá uma esticada ali, Fernando Sobral tentou de cabeça, essa bola passa, aí sim, o Eliniel determina a final de primeiro tempo, um primeiro tempo que agradou a torcida que veio e também quem acompanha através da FMFTV. Me ajuda aí, Pedro Lima. Na minha opinião, Lacerda, um primeiro tempo muito bom do União Esporte Clube, né? Se não fosse a infantilidade ali do Davidson Pikachu na hora da expulsão, o União poderia ter alcançado coisa maior nessa etapa inicial, conseguiu se postar muito bem, mostra que o Luciano Dias tem um comando técnico, né, interessante ali na questão da formatação dos jogadores, na obediência tática.
E aí a União não é à toa que é o líder isolado do Campeonato Mato Grossense. E o Cuiabá, acredito que decepciona um pouco, né? Dentro de casa, com um jogador a mais já tem um bom tempo, o time titular aí, time praticamente completo, sentindo a falta talvez do Daverson, mas acredito que poderia estar se impondo mais, tentando, né, a vitória de uma forma mais impositiva, mas não conseguiu ainda mostrar um bom futebol. O Lucas Fernandes é quem mais cria, quem tentou algumas jogadas de efeito, mas está faltando um pouquinho de qualidade, um pouquinho de confiança na parte técnica aí do Cuiabá. O time do União, né, se reuniram todos no meio de campo, né, vão saindo ali em conjunto, você acompanha aí na tela da sua FMFTV. E uma coisa bacana também, o Isidro Pita passou por ali, o torcedor pediu a sua camisa, né, um garotinho ali, estava com cartaz, e aí o Pita, o paraguaio artilheiro do Mato Grossense, foi lá, deu a camisa pro garotinho, e olha, que felicidade do garoto ali que recebeu a camisa do craque Isidro Pita, aí o jogador da equipe do Dourado. Importante isso, né, o jogador também tem que ter esse lema aí de social, fazer aí também a alegria da galera, e parabéns o Pita que compreendeu ali o garotinho e já doou a sua camisa. Pedro Lima, vamos aí. Temos aí os melhores momentos ou vamos um break? No intervalo é bom, né? Ganhou a camisa no intervalo, no hein? No intervalo, aí legal sim. Isso. Essa foi moral. A produção tem os melhores momentos já? Então, para aproveitar nossa audiência que tá gigante aqui na FMFTV, ó, mas se liga aí, hein? For beber água, buscar um refrigerante, um suco, leva o aparelho, porque intervalo agora é a hora do abraço, né? A hora dos abraços. De mandar um salve aí pra galera, cumprimentar quem tá na nossa audiência. Não sai não sai da frente da TV, não. Ou então você aumenta. Aumenta. Pra escutar na cozinha, no banheiro. Mas de repente vai tomar um café, um chá, né? Fazer um sanduíche, né? Rapidinho, deixa aí a TV ligada aí pra que nós possamos estar sempre juntos com sanduíche. Vocês aí. Teve aqui hoje? Teve. Aqui, mandar um abraço pra Dani Shimanoski. A galera do X Gaúcho fortaleceu, hein? Que é isso, bom, hein? Deixou forte. Eu aproveitei e peguei um pedacinho aí do sanduíche aí da... Esse, como que é o nome desse sanduba, Pedro? X-Tudo, né? X-Tudo, rapaz. X-Do Gaúcho. X-Tudo do Gaúcho. Legal. Vamos aí, então, os melhores momentos. Você vai acompanhando a imagem agora, sim. Aí, não, Pedro... Que passe, né? Que é isso, Pedro. Esse passe de craque aí do Lucas Fernandes. Poderia ser a primeira assistência dele, né? Pelo Cuiabá, e já ia ser de placa, né? Uma assistência de placa. Aí o Cuiabá insistiu ali do lado direito. O Pita teve uma liberdade, né? Pra finalizar. Finalização por cima do gol. Mais uma vez o Cuiabá chegando, né, para cima do União. União bem postado, né? Você vê ali tem 7, 8 jogadores dentro da área. Numa fatalidade ali na dividida, a bola quase morreu dentro do gol. Mas ia ser sem querer. Aí o Sobral numa tentativa de fora da área, até um bom chute, né? A bola caiu rapidamente. Esse passe do Lucas Fernandes, ali por Isidro Pita, estava em condição irregular, impedido. Mas a gente vê que o Cuiabá que criou as melhores chances, o União teve umas oportunidades ali na bola parada, no escanteio, mas nenhuma delas levou perigo ao goleiro Walter. Já o Caio teve que trabalhar um pouquinho mais, né? Talvez no golpe de vista, mas a bola rondou mais o gol dele ali, Lacerda. Exatamente, né? O Caio teve que trabalhar um pouco mais mesmo, né? Teve aí fazendo aí algumas defesas e também contou com a sorte, né? Nesse primeiro tempo, onde o Cuiabá acabou com um jogador a mais, lógico isso, indo pra frente, tentando aí algo. União, o técnico Luciano Dias, será que deve fazer alguma alteração, Pedro Lima? Ou vai manter essa mesma formação aí que terminou o primeiro tempo? Lacerda, o time terminou bem. Né, o time terminou bem. Suportou bem, né, Pedro? Ele deve pensar em alguma substituição planejada já, conversar isso com o seu elenco, né, em campo, pedir ali para um ou dois jogadores se doarem o máximo nesses 15, 20 minutos do segundo tempo, porque vai vir, provavelmente vai vir uma pressão aí do Cuiabá, né, para tentar a vitória. Mas talvez pode voltar com a mesma equipe e ir ajustando ali aos poucos. Porque terminou bem a primeira etapa, o União. Obviamente o Cuiabá foi para cima, né? Ocupou mais o setor ofensivo, mas, como eu disse, chance de gol mesmo foi uma fatalidade ali do Fabinho na dividida, que a bola bateu na trave, e as outras não assustaram tanto o goleiro Caio. Vai ter que sofrer mais no segundo tempo. O União nem veio tão recuado, né? O União estava jogando de forma equilibrada, tocando a bola, ganhou escanteios, tentava sair ali com um bom número de jogadores, mas com um a menos fica inevitável, né? Aí tem que se fechar
né, com duas linhas de quatro, deixar um jogador flutuando. É, hoje o Luciano não tem o Ian Maranhão, que poderia ser um substituto do Padu, um jogador jovem, alto, de força, que poderia ajudar nessa recomposição. Não tem também o Anderson Canhoto, que é esse jogador que tem uma característica parecida com a do Pikachu, né? Canhotos, isso, jogam aqui abertos pela direita, o Anderson Canhoto é de força. Então isso aí pode fazer um pouco de falta para o Luciano Dias, que vai tentar deixar o seu time cada vez mais organizado para buscar um resultado positivo aqui. Com um a menos, um empate acaba sendo muito positivo para o União, até porque o União seguraria o seu adversário, né, o Cuiabá, a 4 pontos de diferença na tabela. Então sai no lucro aí no início dessa sexta rodada. Verdade, tá aí, sai no lucro aí o time do União, né? Tem um baita treinador, um cara que conhece a fundo o futebol do Mato Grosso e com certeza sabe fazer aí acontecer. Um abraço ao DJ Maé, tá ligado com a gente, Sessão Maguila aqui, um abraço ao seu Manuel aí, no nossa querida Grande Várzea Grande, Operariano também tá ligado com a gente. Um abraço ao Zé Coró, rapaz, aí na Grande Morada da Serra também, Tidão aí da nossa querida Feira do Porto, Pelezinho. Agradecer aí o meu querido Edson Palito, aí no nosso querido bairro Cidade Verde. Marcos Felipe, rapaz, que olha, tem um camarote pra você lá em Santo Antônio. Marcos Felipe já colocou aqui. Um abraço ao Zéias, pra você, né? Pra você curtir o carnaval lá em... Pra mim? É, pra você, pô. Avisa Pedro Lima. Pra você, eu não entendi. Pra você, né? Ele falou, ó, você, Lacerda e Pedro Lima, tem um camarote aqui pra curtir o carnaval aqui na nossa querida Santo Antônio. Pra cima, vou pra Santos. Que é isso, hein, Pedro? Vou mesmo, Leno. É. Um abraço ao nosso diretor Lene. Aqui, rapaz. Tô brincando. Meu carnaval vai ser na quarta-feira de cinzas lá no... Dutrinha, né? Dutrinha. Junto com a marchinha do Dom Bosco. Do Dom Bosco. A famosa Furiosa. Que é isso, hein, Pedro? Gostei. Tem clássico vovô, quarta-feira que vem. Clássico vovô. É, e fim de semana também tem rodada do Mato Grossense, Lacerda. O Operário recebe o Dom Bosco lá no Dutrinha, no sábado à tarde. Sábado à tarde. É, o técnico do Operário até não gostou aí, né, de não poder jogar no Dito Souza, mas o Dito Souza não tem as condições para receber a transmissão da TV Centro-América. E aí o jogo tem que ocorrer no estádio Dutrinha, que também já não é muito bom, né, para transmissão, né? Já não tem uma estrutura tão boa. Mas Operário e Dom Bosco jogam sábado às 15h30, complementando essa sexta rodada lá no estádio Dutrinha. É jogo bom, hein? Confronto direto? Operário 5 pontos, Dom Bosco 4 pontos, o Dom Bosco tá no Z2. Ô, Campeonato Mato Grossense, mas é bom, né? O Operário é o sexto. Você viu aí? Hoje tá classificado o Operário. E o Dom Bosco é o nono. Tá rebaixado hoje, né? Estaria rebaixado. Você vê como que é o futebol, né? É, não vou falar muito que palavra tem poder, então vou usar o estaria, né? Rebaixado. Estaria. Mas se o Dom Bosco ganhar do Operário, troca de lugar, hein, gente? É. Abre o olho. Aí o Azulão vai pra 7 pontos ganhos, né? É, e aí o Operário fica com 5, provavelmente vai flertar com o Z2 se isso acontecer, tá, gente? Tô torcendo pra ninguém. Claro. É a opinião do Pedro. Academia e Nova Mutum. Nova Mutum chegou a 7 pontos, hoje é o terceiro colocado. A Academia teve a primeira vitória na competição, 3 pontos na lanterninha. Precisa urgentemente de uma vitória em casa. E né? Esse jogo é em Rondonópolis, né, Pedro? Sim, a Academia não ganhou em casa. Ganhou do Dom Bosco aqui no Dutrinha, né, no último sábado. E agora tem uma chance em casa. Não deixa de ser um confronto ali também, direto, porque do terceiro ao décimo colocado, só 4 pontos diferem aí as equipes. Primavera e Luverdense, mandar um abraço lá para Primavera do Leste, muita gente ligada aqui na audiência. Um abraço, Primavera. Valeu, valeu demais por estar acompanhando a gente. Um abraço ao secretário aí, está sempre naquela logística legal quando a gente vai até Primavera do Leste. Jogo bom, né? Primavera e Luverdense. Primavera tem 6 pontos, está na quinta colocação, o Luverdense tem 5, então rodada de confrontos diretos. E também tem no Dutrinha, esse jogo provavelmente estarei presente, Araguaia e Misto, lá no Dutra, domingo, às 16 horas. É, só repassando os horários, vamos Operário lá. E Dom Bosco, 3h30 da tarde no sábado, Academia e Nova Mutum, 4 horas da tarde, lá no Lutero Lopes, também no sábado, e domingo, 2 jogos complementando, Primavera e Luverdense, Araguaia e Misto, os 2 jogos também, às 16 horas. Esse jogo de Academia e Nova Mutum promete, viu, gente? Técnico Dil aí motivado, né? Já pegou, já trouxe aí uma primeira vitória, conseguiu aquela na sua estreia
fazendo um bom jogo contra a equipe do Misto, mas já conseguiu 3 pontos e eu acho que esse jogo promete muito, né, entre a academia e a equipe do Nova Mutum. E os nossos internautas aí, ainda navegando na arquibancada virtual com a gente, Pedro Lima. Vamos lá então, primeiro agradecer, né, toda a audiência, já os likes que nós estamos batendo aí na transmissão. Temos uma meta aí agora, no mínimo, de 3 mil likes, né? Deixaram a gente sonhar alto. Porque já começamos aqui a transmissão com muitos joinhas aí na FMF TV. O Alifer, lá de Sertãozinho, hein? Tá lá no interior de São Paulo, torcendo aí pro Luciano Gimenez. Torcendo pro argentino, reforço do Cuiabá, que foi regularizado. E hoje, pela primeira vez, é opção da comissão técnica do Dourado. O Jonathan Nunes também está aqui participando com a gente. A Elaine Ferreira, União de Rondonópolis e Cuiabá, os dois maiores de Mato Grosso, diz ela. Tá aí, a Elaine participando com a gente aqui na FMF TV. E tome coraçãozinho vermelho aí, para a torcida do União em peso aí, nos acompanhando nessa noite de quinta-feira. Um abraço a toda a galera lá na nossa querida Rondonópolis, a linda, bonita Rondonópolis. Também aqui participando seu Arnaldo Luz. Seu Arnaldo, esse é fiel, né? Aí não perde uma transmissão nem na CBN, como também aí na FMFT. Um abraço, seu Arnaldo, aí no nosso querido bairro Jardim Santa Isabel, ligado com a gente. Ronivaldo Silva, também o Andreu, lá de Alta Floresta. Tá aí, Lacerda, lá do Nortão do Estado. Um abraço à Alta Floresta, né, rapaz? É Nortão do Estado aí, Alta Floresta, que é uma cidade. Lá tem um avião, rapaz, no centro na praça lá, um avião. Da VASP, antiga VASP. Vidalvina. Obrigado, Vidalvina. Um abraço, Vidalvina. Bonito nome, hein? Valeu pela moral. Leandro Laranjeira participando aqui também, na torcida pelo União. O Ari Moura deixando sua mensagem. Também o Luiz Eduardo, Adriana, o Douglas também participando aqui. Muita gente ligada na audiência da FMF TV. Lacerda, isso é bom demais, né? Ver a FMF TV mostrando aí os jogos do Campeonato Mato Grossense, rodando aí o estado de Mato Grosso para poder levar a emoção do estadual 2024. Sacada de gênio, né? Do presidente Aaron Dresch, né? Da Federação Mato Grossense de Futebol, com essas transmissões aí, com a parceria com o Vivo MT, dando esse suporte legal aí para essas transmissões aconteceu, isso você falou, viajando aí em todo o nosso estadão do Mato Grosso, acompanhando aí o futebol do Mato Grosso, que é coisa linda. E 2024, talvez um dos melhores campeonatos dos últimos tempos, viu, gente? Grande campeonato, uma competição muito avaliada, né? Diga-se de passagem. Olha, ninguém aí. União que pediu passagem e deram para ele aí, tá 15 pontos ganho, mas o campeonato ainda promete, promete muito. Pessoal aqui também perguntando quem que deve ser o novo técnico do Cuiabá. A diretoria está em busca. Tem informações lá no site Olhar Esportivo. Você já sabe, né, Pedro? Não sei, não. Tem muita gente ali no pedindo, né, essa informação. Também pessoal também perguntando aqui sobre o Alain Pereur, né? O Alain Pereur que está com questões pessoais, né? Resolvendo questões pessoais. É desfalque aí da equipe do Cuiabá. O Alisson dos Reis disse que a maior torcida do estado é do União. Tá aí, hein? É, a União, lá em Rondonópolis, tá uma grande torcida. O torcedor tá indo no estádio lá, né? E vai. 1.800, 2.000 torcedores. O Colorado que é o mais querido de Mato Grosso. O Colorado mais querido de Mato Grosso, né? O Colorado. Com certeza. Também aqui a Tânia Bueno. Não quebra não, Lúcio, pelo amor de Deus. A torcedor perguntando sobre o Operário. O Tricolor também é um dos mais queridos do Mato Grosso, do Centro-Oeste. O Tricolor. Tem Alvinegro, tem Alvinegro, Tricolor, tem Colorado, tem Dourado. Boa, Pedro. Tem aqui, Verdão, né? Verdão. Que é o Verdão do Norte. Verdão do Norte. Luverdense. O Azulão, tem dois Azulões. O Azulão da Massa, que tá chegando aí e agora. E o tradicional, né? Azulão da Colina. Azulão da Colina, que vai fazer 100 anos no ano que vem, hein, Lacerda? Pois é, tem que abrir o olho, hein, Azulão? Centenário o Azulão nosso. O Enzo falou, Pedro Lima, vem pra Primavera do Leste. Vou. Olha só, Pedro. Vamos sim. Lá já tem umas permutas lá pra gente, lá, né, Lacerda? Já estão devendo a gente lá, né? É isso, hein, Pedro? Bebida e comida já tá a rolê lá em Primavera certo. Pra nós. Pelo menos está prometido. O Emon está participando aqui também, falando do Cuiabá. Diz que a torcida do Cuiabá só vai na Série A. Que
né? Não vem muito no Mato Grossense. Mas tem muita gente falando assim, o torcedor falou que o torcedor tá marcando, o narrador disse aqui, né? Que o torcedor tá marcando presença, mas eles não conseguem ver, né? Porque do outro lado não tá aberto não, os portões. Temos um grande número de pessoas aqui hoje. Aqui no setor oeste aqui tá bem... povoado, né? Não tá completamente cheio, mas tem aí talvez um público acima de 1.500 torcedores, talvez? Vamos ver no final, né? Eu acho que 1.200 a 1.500 pessoas. Sim, realmente. Aqui também a Raquel Rocha Abraão, sempre participando com a gente na transmissão da FMF, sempre acompanhada. Agora eu vou dar uma passada aqui no WhatsApp, né? Vamos lá. Quem tá aqui é o Tiaguinho Saragiotto, meu doutor, o médico Tiago Saragiotto, marcando presença na FMF TV, falou, tô na audiência com o amigo dele, o Felipe Rolon, que é nosso amigo também, diretor do Luverdense Esporte Clube, minha amiga Marina Pareja, sou seu fã, Marina, ex-atleta de tênis, jogava muito, hein, Lacerda? Ela disse que eu não entendo muito de futebol não, mas ela era boa, tá? Ela era fera. Abração, Tiaguinho, tamo junto, obrigado pela audiência. Para de cornetar, Marina. Tamo junto. Amigo meu também tá longe, hein? Esse aqui já disse que eu sou um dos magos aí do futebol mato-grossense. Eu vou puxar pro meu lado também um pouquinho, né, Lacerda? Legal, hein? Esse é o Fernando Paraíba, tá lá na areia, cara, curtindo uma noite paraibana e torcendo pelo Dourado. Tá aí, ó, o Fernando acompanhando a nossa transmissão. Quem... tem presente pra gente, Lacerda. Aí, ó. Senhor César Bodão tá participando aqui com a gente. Olha lá. Rapaz, ele prometeu. Que isso. Ele promessa prometeu, é dívida. Lá no Dutra, ele prometeu pra gente. Um abraço, César Bodão. E o seu filho, né? Que o Igor, né? O Igor, que ele tá ali atentamente, mas tá com o smartphone dele ligado, né, na FMF. Sim, tá moderno o Igor, né? Vem pra Arena, vai pro Dutrinha, vai pro Dito Souza, sempre com seu smartphone ligado também na transmissão da FMF TV. César, obrigado, lindo demais esse presente aí que você nos enviou. E com certeza a gente vai fazer um bom uso, Lacerda. Um abraço aí ao João Marques, né? Grande repórter João Marques, tá aí em Várzea Grande, em VG, ligado com a gente. Um abraço, Jorginho Mussa. A bola tá rolando aqui, segundo tempo em evidência para você, na tela da sua FMF TV. Vamos juntos acompanharmos esse segundo tempo de Cuiabá e União. União, me parece que não fez nenhuma alteração, daqui a pouquinho o Pedro Lima fala, o mesmo também acontece com o time do Cuiabá. Já vem descendo o Dourado. Aí o Derek Lacerda espeta a jogada, troca passes ali, o time do União, na verdade o time do Cuiabá, chega ali, o União faz o corte, sai jogando aqui com o Fabinho. Estica a jogada aqui com ele, Danielzinho. Lá vem o Arrasca, mas nada disso está valendo mais, até porque essa bola já havia saído. Saída de bola pertence à equipe do Cuiabá. Tem pressa. Lá vem novamente ali o Fernando Sobral. Pede, domina, dá um tapa nela, busca aí a referência sempre do Railan aqui pelo lado direito. Troca passes do time do Dourado. Aí esse é o Marlon. A jogada com o Lucas Mineiro. Olha só quem vai passar. Será que ele vai dar essa bola ali e dar uma segurada? Gira a jogada com o Cleison, lá pelo lado esquerdo, olha o Cleison, que é muito bom jogador naquela região. Ramon, Cleison, olha só que bolão sensacional! Caio, essa bola foi desenhada ali, você acompanha no replay, o Cleison ele para, dá uma pifada, e aí sim vem o cruzamento, aparece o Railan de cabeça. Essa bola tinha direção, meu caro Pedro Lima, mas o Caio foi perfeito ali na leitura, fazendo uma grande defesa. Bem demais ali o Railan, né? Pisando dentro da área, já tá ensaiando o seu primeiro gol pelo Cuiabá. Caio aparecendo no jogo. Bom goleiro, Caio. Ali vem novamente o Cleison. Cruzamento, já estamos em pleno segundo tempo. Essa bola sobe, ganha altura, voltou, rebote! Na sequência, olha só quem tava lá. O zagueiro artilheiro, né? Sempre ele ali para tentar o Bruno Alves ali, uma meia puxeta, ela passa do outro lado. Sai jogando lá pelo lado direito ali com o Índio. Aí o jovem João Vitor vem para fazer ali o lançamento. Sobe de cabeça, afasta o perigo, lá vem União. Mas chega ali o Marlon, absoluto, dá um tapa nela, recua até o goleirão Walter. Chegamos e ultrapassamos a marca de um minuto. São os primeiros minutos dessa partida de futebol. Já estamos em pleno segundo tempo. Jogo isolado, quinta-feira. Quinta-feira, boleira pro futebol do Mato Grosso. Você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense, edição 2024. Essa bola levantada ali, mas vai chegar fácil até os braços do goleirão Caio, que não dá rebote, fica com ela. Dá uma segurada, ganha aí minutos preciosos ali, sai jogando agora com o Marcão. Aí o capitão Marcão senta o pé na bola, tenta ali o Danielzinho, olha o Arrasca do Cerrado, não teve ali o domínio da bola, essa bola vai ficar fácil pro Railan
fazer ali a reposição. Placar de 0-0. Você vai acompanhando ao vivo. Ao vivaço aí a partida de futebol entre Cuiabá e União. Placar de 0-0. Aí chega ali o Lucas Fernandes. Trabalha ali a jogada novamente ali o Cleison. Gira ali com o Lucas Mineiro. Atravessa a jogada toda ela aqui com o Railan. Jogada esticada ali para o Derek Lacerda, não deu. Acaba ali desperdiçando, é só saída de bola, pertence à equipe do time do União. Chegamos à marca de 3 minutos. Você vai acompanhando direto aqui da Arena Pantanal. Noite de quinta-feira, a partida de futebol entre Cuiabá e a equipe do União. Válido pela sexta rodada do Campeonato Mato Grossense. União acho que mexeu, né? Tem aí o camisa 16, daqui a pouquinho o Pedro Lima repassa para a gente. Olha só Isidro Pita, vai chegar ali dentro da grande área, mas chega antes ali o Lucas. Faz o corte, sai jogando ali o zagueirão bom de bola da equipe do time do União. Intercepta ali o Raidan. Fica com ela mais uma vez ali o time do União. Troca passes ali com o Padu. Padu para Danielzinho. Daqui a pouquinho o Pedro Lima repassa pra gente. O camisa 16 do União, chega ali o Lucas Mineiro. Fazendo uma boa partida ali o Lucas Mineiro. Chega ali com tranquilidade, já estica essa bola ali pro Bruno Alves. Aí o Bruno para, pensa. Já dá um tapa nela, busca novamente ali o Lucas Mineiro. Lucas Mineiro dá uma estica a jogada aqui com o Derek Lacerda. Aí o Derek Lacerda marcado ali por 3 defensores do time do União. Ele dá uma segurada, gira a jogada com o Lucas Mineiro. Vai passar ali o Ramão. Recebe ali o Lucas Fernandes. Troca passes ali com o Cleison. Olha o Lucas, já pisa dentro da grande área. Habilidoso ele vai levando. Gira a jogada ali com o Ramão. Lá pelo lado esquerdo, o Ramon estica a jogada com o Cleison. Vai trocando passes o time do Cuiabá. Esse é Cleison novamente. Tenta fazer o giro ali para o Isidro Pita. Ramon, vem cruzamento, passa por todo mundo. Chega antes ali o defensor do União, já faz o corte e chega o Padu. Para, dá uma esticada ali, gira a jogada mais atrás. Busca a referência ali do camisa número 8 ali, o Thomas. Lá pela direita ali o Índio, pede a falta, ela veio. Falta do time do Cuiabá para cima do time do União. Bem o Índio, né? Bem o Índio. O Thomas. O time do União muito bem postado aí defensivamente. E teve alteração, tá? Aqui do lado esquerdo saiu o Fabinho, o camisa 6, para a entrada do Marcelo Sandeschi. Então, novidade aí, o Marcelo Sandeschi, 16, Lacerda. Portanto, Marcelo Sandeschi. Isso mesmo. Quando tem gente, mandar um abraço aqui pro José Campos. Falou assim, manda um abraço aqui pra minha sobrinha, a Josiane Campos. Faz aniversário amanhã. Parabéns, Josiane. Um abraço pra você, muitos anos de vida. Também pra outra filha dele. Pra filha dele, né? A Regiane Campos. Mandou os parabéns pra sobrinha e também o abraço. Segura pra porque aí. Ramon desce em velocidade e vai pintar o primeiro. Sensacional! Defesaça, Caio! Tá maluco, Caio? Chega ali na cara do gol ali o Lucas Fernandes, dá um tapa ali, a queima-roupa, mas foi buscar o guapo, o goleirão Caio, você acompanha no replay. E ele fica ali caído no tapete verde aqui da Arena Pantanal. Que defesaça, meu caro Pedro Lima, cinematográfica do goleirão Caio. Do nada, hein, Lacerda? Do nada a bola tava aqui com o Walter, já chegou lá na frente, um cruzamento rasteiro. E aí o Lucas Fernandes chegou como homem surpresa, né? E a primeiro apoio também do Ramon. Que passe do Ramon para o Lucas Fernandes fazer a finalização. Defesaça ainda mais impressionante do goleiro Caio. Começa a aparecer no jogo aí o Caio, goleirão guapo da equipe do time do União. Vem escanteio novamente, Lucas Fernandes. Bola levantada, bate e rebate, mas ali o Eliniel já havia impugnado o lance. Marcada ali uma infração do ataque da equipe do Cuiabá. Defesaça do Caio já nesses primeiros minutos. Chegamos à marca de 6 minutos. Você vai acompanhando a gente aí através da FMFTV. Deixa o seu like, compartilhe a transmissão, nos ajude aí, mandando o seu recado, nos ajudando aí a fazer a transmissão nesta quinta-feira. Quinta-feira, boleira pro futebol do Mato Grosso. Federação Mato Grossense de Futebol, sempre juntos, um passo à frente do seu tempo, né? Levando as emoções do futebol do Mato Grosso, fomentando o melhor futebol do Mato Grosso de todos os tempos. O placar continua todo igual, 0-0. 0 para o União, 0 também para o Cuiabá. Daqui a pouquinho, o Pedro Lima já informou a gente. Marcelo é ali na lateral esquerda com a camisa 16. Lá do outro lado vai se apresentando ali o Índio para fazer a cobrança. Se ajeita ali o Índio, busca ali o Padu, mas essa bola vai ficar fácil. Até ali o Railan. O Railan volta sempre ali para proteger também o sistema defensivo. Esse é o Fernando Sobral. Olha o Fernando Sobral, dá uma... Tentou o cruzamento, mas muito forte. Vai chegando do outro lado ali o Ramon, mas já chega o Índio, deixa ela sair.
Ela toca ainda na bandeirinha de escanteio e se perde para a linha de fundo. É só tiro de volta para o goleirão do União fazer a reposição. Placar de 0-0, 7 minutos. O Cuiabá chegou já por duas vezes, né, lá pelo lado esquerdo ali com o Ramon, que vai fazendo uma boa estreia. Aí Lucas, a jogada aqui com o zagueirão Marcão. O União vai sustentando aí o empate e vai, com certeza, é líder absoluto no campeonato. Fernando Sobral. Um abraço mais uma vez à torcida do União, sempre juntos, acompanhando aí o vermelho e branco mais querido lá da cidade de Rondonópolis. Olha essa bola ali pro Pita, na dividida! Mas aí o árbitro mais uma vez já estava ali, marcada ali uma falta em cima do Caio, goleirão da equipe do União. Você acompanha no replay a jogada do time do Cuiabá, ela toca ali, o Pita divide ali com o goleirão, mas me parece que ela acaba tocando ali no braço do Pita e bem o Eliniel marcando ali uma falta pro time do União. Placar de 0-0. Alô, você que vai se ligando com a gente, já Pedro Lima, já ultrapassamos a marca de 8 minutos, Pedro Lima, e o jogo, cara? É mais uma jogada ali do Railan, né? De novo chegando à frente, tá apoiando bastante, tá tendo essa liberdade, né, Lacerda, aqui do lado direito. A bola sobrou pro Pita, tava ali em condição irregular. De novo o Cuiabá vem. Lá vem o Cuiabá novamente, é o Lucas Fernandes, é diferente, sabe jogar, um jogador que vai fazendo a diferença ali no meio de campo. Esse é o Lucas Mineiro, atravessa ali com o campo ali, já dá um tapa, busca ali o Fernando Sobral, Railan, Derek Lacerda, aí o Derek dá uma segurada, dá um tapa nela, busca ali a referência, faz um 2 ali com o Fernando Sobral, troca passe, Lucas Mineiro, aí ele vem pra enfiada, olha o Ramon, chegava o Ramon, olha só, ele atropelou tudo, rapaz, com vontade, hein, Ramon? Me ajuda aí, Pedro Lima. É, tá querendo o Ramon, né? Ali perdeu o caminho do campo, derrubou a placa de publicidade, mas já tá de volta, Lacerda. Tá de volta. Tá querendo, hein, Ramon? Chegou, cara. Aí o Ramon estreando pelo Cuiabá. E tem que chegar mesmo, né? Porque o Riquelme tá voltando aí segunda-feira e o Riquelme tá na seleção, né? E aí vai ser uma briga boa ali na lateral esquerda. É, bem posicionado aí pelo nosso Pedro Lima. Pedro Henrique Lima, o nosso espelho da notícia, sempre também trazendo as boas informações. Um abraço aí a toda a galera do Olhar Esportivo, ao Vivo MT, juntos nessa parceria com a FMF, Federação Mato Grossense de Futebol, um passo à frente, levando o futebol do Mato Grosso sempre avante. Olha o Pito, estufa o peito, gira a jogada lá com o Cleison, olha o seu Cleison. Lá vai o Cleison, opa, olha o Cleison, rabiscador Cleison, vai pra cima do Índio, o Índio marca cerrado ali, muito bem no jogo o Índio, hein? O garoto Índio vai fazendo uma partidaça ali, marcando muito bem ali os seus adversários. Jogo difícil, Ramon, aí o Ramon dá uma parada, passa o pé sobre a bola, já busca Cleison, olha o Cleison, daquele lado ele vai fazendo a diferença. Lucas Mineiro, estica a jogada aqui com o Railan, pede, recebe Railan, Fernando Sobral. Olha o Fernando Sobral, gira a jogada toda ela lá com o Bruno Alves. Se apresenta ali Ramon, lá pelo lado esquerdo. É pressão do time do Cuiabá. O Douradão quer a todo custo aí a marcação do seu primeiro gol. Se apresenta ali novamente aí, esse é o Marlon. Marlon atravessa a jogada toda ela, busca aqui Railan pela direita. Dá um tapa nela, busca ali o Fernando Sobral. Troca passes, Lucas Fernandes, Marlon. Se ajeita ali o time do Cuiabá, vai tentando achar espaço. Essa bola aqui enfiada aqui pro Railan. Vem novamente aqui Fernando Sobral, Lucas Fernandes, muito bom jogador, ele vai tentando ali achar espaço, é pressão total, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, olha o levantamento, tenta ali a chegada, ela quica antes ali, acaba saindo dos pés ali do Lucas Fernandes, o Cuiabá troca passe, mas União muito bem fechadinho pelo Luciano Dias, é num 4-4-2 ali, vai suportando, né, esses primeiros minutos do segundo tempo, já ultrapassamos a marca de 11 minutos, Pedro Lima. É, agora sim o Cuiabá subiu muito suas linhas, né, virou ali realmente um ataque contra a defesa, ficou todo mundo do Cuiabá rodeando ali a área do União, mas ainda falta aquela confiança técnica, né, o Cuiabá não consegue acertar o último passe, a finalização, vai batendo cabeça com isso nessa partida aqui contra o União. Um abraço aí ao nosso repórter João Marques, lá da Estação VG. É, companheiro de Jorginho Mussa. Rapaziada também que tá sempre aí fomentando o futebol do Mato Grosso. Aí o Lucas Mineiro, ali no círculo central do meio de campo, ele gira toda a jogada aqui com o camisa 21, Railan. Essa bola enfiada do Railan, chega antes ali o Marcelo, fica com ela, sai jogando o time do União. Trabalha ali com o jogador Geandro. Olha a esticada de bola aqui pro Padu. Daqui a pouquinho o União também vem aí com a sua primeira alteração.
Ali gira a jogada no meio campo, Giandro. Gira agora com o garoto Índio, lá pela direita. Já ultrapassa a linha divisória do gramado. Passadas largas, vem Índio. Ali ele dá aquela pifada, segura ali mais um pouquinho. Gira a jogada, União Valente aqui em plena Arena Pantanal. Vai fazendo um bom jogo. Aí o Marcão gira a jogada com o Lucas. Um abraço mais uma vez a toda a galera aí na nossa querida Grande Rondonópolis. Ligado com a gente através da FMFTV. Olha o Padu. Aí um dos artilheiros também do União, ele faz o giro aqui pela direita, busca aqui o Danielzinho. Olha o Arrasca do Cerrado, vai passar o Marcelo, o Danielzinho prende ela, vai encarar a marcação, gira a jogada no meio de campo, União mais um pouco mais solto, adianta um pouco mais as suas linhas. Olha o Marcelo, faz o giro, de pé em pé, troca passe ali, chega ali Marlon, com tranquilidade, fica com ela, o passe errado, olha o União! Gol! É do União! Numa bobeira do sistema defensivo da equipe do time do Cuiabá! O Thomas pega ali um verdadeiro petardo! Toma roque de fora da área, ele manda ali chumbo quente pra cima do Walter, que nada pôde fazer! E o União chega ao seu primeiro gol! Vibra a torcida vermelha e branca aqui, pequeno número aqui na Arena Pantanal, você confere no replay. Que golaço! Me ajuda aí, Thomas! Ô, Pedro Lima! Que golaço do Thomas, né? O primeiro dele pelo União Esporte Clube e com em grande estilo, né? Um chutaço ali da entrada da área na assistência do seu adversário, né? Aí o Railan e o Marlon bateram cabeça, o Railan deu o passe ali pro meio, na medida, né, pro Thomas, e ele foi lá e fuzilou, acertou em cheio o pé direito, o Walter não viu a bola, morreu no fundo da rede, e agora sim, Lacerda, agora o jogo fica bom, União abre 1-0 aqui na Arena Pantanal, com um a menos, né, desde a metade do primeiro tempo, tava muito fechadinho União, na sua primeira saída no segundo tempo, conseguiu aí esse gol com o Tomás, o volante camisa 8, e vai colocar toda a responsabilidade para cima do Dourado. União mais líder do que nunca agora, né? Alcançando 18 pontos, sexta vitória consecutiva com esse 1-0 parcial aqui na Arena Pantanal. É, e o Cuiabá, o Yubi acabou mexendo ali, vem o 19, me ajuda aí, Pedro. Vamos lá, é o gringo, é o Luciano Jiménez, camisa 19, o argentino tá em campo na vaga do 29, Cleison. Portanto, Luciano Jiménez. Exato. É, o Cleison saiu ali na bronca com os torcedores, né? Que não gostaram nada desse primeiro gol aqui, hein? Em grande número aqui, a torcida do Cuiabá faz a festa. Perde por 1-0 o Dourado. Portanto, a estreia também do Luciano Jiménez, né? O Luciano Jiménez, olha essa bola espetada ali, ela passa do outro lado. Vai saindo do outro lado ali, pertence à equipe do União. Placar de 1-0, União vai vencendo aí com o gol. É do camisa número 8 aí, o Thomas. Tá aí ele, hein? O Thomas, hein? 26 anos, começou lá no Araxá, em Minas Gerais, passou pelo Coimbra, Patrocinense, Tupinambás, de Juiz de Fora, Democrata de Governador. Olha o Cuiabá. Olha só, chegava ali na sua primeira. O Luciano Jiménez já chegou ali mostrando o seu cartão de visita. Chute forte, só que sem direção. Agora sim, Pedro. Aimorés, Caimetá, URT, jogou muito em Minas Gerais, né? O Tomás, é Tomás, tá, Lacerda? O Tomás tem um acento aqui no A. Tomás de Timóteo, né? 26 anos, volante aí, camisa 8. Um jogador já de confiança, né, do Luciano. Tá fazendo a sua sexta partida como titular. Não sai o Tomás não, Lacerda. O homem tá em campo aí, fez o seu primeiro gol aí com a camisa do Colorado. E União, daqui a pouquinho, o técnico Luciano Dias vem aí com mais duas alterações. Vem aí o camisa 18 e o camisa 17. Sim, ali é o Alex Naguib, né, o camisa 17, e o Thiago Primão, 18. Primão que começou a temporada de titular, né, com a camisa 10. Hoje o Douglas Natan entrou aí desde o início do jogo. Portanto, 18, só me ajuda aí, Alex. Thiago Primão. É. Aí, vai pro jogo Primão. Portanto, o Thiago Primão já está pronto ali com a camisa 18 e também tem o Alex Najib para ir daqui a pouquinho para o jogo. O técnico Luciano Dias aproveita, vai ali, conversa com ele. Enquanto isso, o Dourado tenta sair jogando. Já busca a referência ali do camisa número 8. Me ajuda aí, é o Madruga, né? Exatamente. Aí o Madruga tá já em campo. Guilherme Madruga. Guilherme Madruga 8 na vaga do Sobral 88.
Muda aí o Dourados. Tenta ali Lucas Mineiro, atravessa a jogada aqui pela direita. Vem novamente o Railan, vem cruzamento. Essa bola toca, estica a jogada ali. Chega Lucas Mineiro, fica com ela, gira de um lado do outro. Tenta achar o passe, busca novamente ali o Lucas Fernandes. A jogada com Isidro Pita. Trabela ali com o Guilherme Madruga, já pisa dentro da grande área, olha o Pita, tentou o chute, chega ali, providencial, ele, Lucas, mais uma vez, corajosamente acabou tocando de cabeça ali e recebe um choque, né, do Pita, que fica no gramado aqui da Arena Pantanal ali, precisando de atendimento médico. Pedro Lima, 17 minutos, União bonito na frente, mas líder do que nunca, Pedro Lima. Tudo que o União precisava, né? Fazer um gol, jogar toda a responsabilidade do Cuiabá. O Cuiabá já vivia um momento de ansiedade, dificuldade ali na criação, e aí leva um gol, pode bater um nervosismo ainda maior, né? O técnico interino Luiz Fernando Hubel já mexeu logo de sofrer o gol, coloca o Jiménez como centroavante, já joga o Pita lá para ponta esquerda, aí já tira o Fernando Sobral também para colocar o Guilherme Madruga, e aí o União responde, o técnico Luciano Dias faz duas alterações. Veio ali o Alex Naguib, 17, Thiago Primão, 18, na vaga do Danielzinho, 7, e do camisa 9, Padu. Saíram aí os dois ofensivos ali do Colorado. Exatamente, e vai tentando fechar mais ainda ali a casinha o time do União. Um abraço mais uma vez aos torcedores do União nos acompanhando através da FM-FTV. Ligação aí com conexão com a nossa querida Rondonópolis através da FM-FTV. Campeonato Mato Grossense, Federação Mato Grossense de Futebol. Um passo à frente do seu tempo, sempre levando as emoções do futebol do Mato Grosso. Administração aí do nosso presidente Aaron Dresch. Trabalha a jogada Lucas Mineiro, atravessa toda ela, busca ali o Bruno Alves. A jogada esticada lá com o Ramon. Pede, recebe, tenta de primeira, chega. Que partida faz o garoto índio, hein? Partidaça faz o índio, jovem índio, oriundo aqui da capital do Mato Grosso. Pra cara de 1-0 vai vencendo o União, em plena Arena Pantanal. Aí Marlon, aí o zagueirão absoluto do Dourado tenta ali esticar a jogada. Já chega antes ali, intercepta o time do União. Vem velocidade, chega ali o Guilherme Madruga, não consegue. Aí o Douglas Natan gira de um lado do outro, a marcação cerrada ali dos jogadores do time do União. Agora sim vai se levantando ali o camisa 21 ali, o Railan. Tá tudo ok, sai jogando o time do Cuiabá. Ali Lucas Fernandes, dá um tapa, busca ali o Guilherme Madruga. Passou as chuteiras ali, laranjadas, gira a jogada lá do outro lado com o Ramon. Aí estreando o Ramon, a jogada com o Lucas. Lucas Fernandes, pifa de um lado do outro, faz o giro pra lá, pra cá, tenta fazer o giro, rodopio, tenta ali novamente com o Isidro Pita. A jogada vai chegando ali com o Ramon, o índio chega, passa à frente e fica com ela. Sai jogando ali, rente a linha divisória do gramado. O Ramon insiste. Chega ali no Isidro Pito. Cuiabá vai tentando aí buscar e achar espaço para tentar o gol do empate. Gira a jogada com o Ramon novamente. Agora sim ele vem pro cruzamento. Levantamento subiu, afasta de cabeça. Muito bem postado o time defensivo ali do time do União, hein? Sistema defensivo do União perfeito até agora. Nas bolas altas ali vai fazendo e tirando todas, Pedro Lima. Bem demais, a dupla de zaga do União é muito boa, o Marcão e o Lucas Silva se completam, né? Marcão até acho que ele é canhoto, né? Joga aqui pelo lado esquerdo, sobe muito bem nessa bola aérea, faz ali os cortes, são experientes, né? É a experiência desse time do União, porque o restante dos jogadores são mais jovens, né? O Geandro, o volante, é mais experiente, o Marcão, o Lucas Silva, foi o que o Luciano Dias buscou, né? Para ter uma espinha ali de jogadores assim mais rodados aí no futebol nacional. E aí a juventude para correr, para criar, para, né, para ter essa intensidade que precisa para você mirar títulos, né, mirar verdade. Vagas em competições nacionais. Enquanto no momento o Derek Lacerda vai sentindo ali um desconforto, parece que vai sair de campo lá pela linha de fundo. E o Eliel, o jovem Eliel, já vai correndo aqui para conversar com o Hubel. E provavelmente entrar no lugar do Derek na partida. E falando do jogo, nesse segundo tempo, o União ficou bem fechadinho, bem postado. Deu uma cochilada só naquele lance do Ramon, onde o Lucas Fernandes finalizou e o Caio fez a defesa. Teve outra também, né, que do Railan, aquela cabeceada aqui, a diagonal, cabeceada cruzada. E o Caio também fez outra grande defesa. Aliás, o Caio vai se mostrando um dos melhores goleiros aí do campeonato. Quando precisou, ele estava lá. E não é à toa que o União só sofreu 2 gols no campeonato. Tem, sim, o mérito, né, da defesa,
do técnico, né, da composição tática, mas o Caio salvou a União aí em algumas oportunidades. E quando chega, a União acaba sendo fatal, né? Que golaço do Tomás. Não titubeou, como diria, né, Lacerda? Exatamente. Mandou um petardo ali, um chutaço ali, com essa bola açucarada que ele recebeu do adversário. E aí, já como o Pedro Lima já nos informou, Eliel vem aí com a camisa número 11 no lugar aí do Derek Lacerda. É, informação precisa aqui da FMFTV. O técnico Iubi já faz aí mais uma alteração. O Cuiabá insiste. Um abraço aí a toda a galera da CBN nos retransmitindo aí 95.9. Um abraço aí ao Guima Fonseca, Camila Ribeiro, Pedro Panocchi, a galera que amanhã tá fazendo também o Jornal CBN. Aí o Lucas Fernandes se ajeita ali mais uma vez ali com o Bruno Alves. Vem levantamento, chega antes ali, União bem fechadinho. Uma linha de duas linhas de quatro ali, ele vai se fechando todo. Railan estica a jogada com Eliel. Aí o talismã da equipe do time do Cuiabá, vem ele. Tenta ali fazer um dois, gira a jogada mais aqui com o Railan. Aí o Railan agora sim vem pro cruzamento. Olha o Isidro Pita, vai subir de cabeça, afasta ali. Não consegue chegar na bola. Lucas Fernandes, a jogada com Bruno Alves. Bruno Alves gira a jogada novamente ali com ele. Lucas Fernandes, a jogada agora sim pelo lado esquerdo ali com o Ramon. Vem cruzamento, aparece, vai fazer o gol! Gol! É do Douradão! Guilherme Madruga e o homem do Puska! Faz o seu primeiro gol com a camisa do Dourado. Levanta a galera na arquibancada aqui da Arena Pantanal. Guilherme Madruga. É disso que o povo gosta. Ele levanta a galera na Arena Pantanal no cruzamento perfeito ali do Ramão. Assistência, aparece ele. Toca, cutuca pro fundo do barbante. Empata o jogo. Tudo igual na marca de 24 minutos. O detalhe, Pedro Lima. Me ajuda aí, Pedroca. Pelo desenrolar do jogo, achei que o Cuiabá iria ter mais dificuldade para empatar. Tecnicamente não estava bem no campo de ataque. Agora uma falta ali, né? Jogo paralisado. Uma falta do Luciano Jiménez, que participou do lance do gol, né? Os dois que entraram aí na partida. O cruzamento do Ramon foi um pouco rasteiro. Luciano Jiménez tentou tocar nela, talvez raspou no pé dele. E aí o Madruga, o homem do Puskas, né? Faz o primeiro gol dele com a camisa do Cuiabá. Não foi um golaço, né, como ele fez lá no Botafogo, mas como homem surpresa, já mostrou muito mais efetividade do que vinha, né, produzindo o Fernando Sobral nesse jogo, pisou dentro da área, sabe que tem um jogador a mais em campo, então esse volante precisa aparecer como homem surpresa. E aí a gente utiliza muito essa expressão no futebol, pisa na área que a chance vai aparecer, cruzamento do Ramon que virou um ponta, e aí o Luciano Jiménez tentou ali o corte, acabou dando uma assistência e o Madruga conferiu, Lacerda, conferiu pro fundo do gol, fazendo 1-1 para dar um respiro, né, pro Cuiabá dentro de casa, até porque tava perdendo pro União e o União vem com 10 em campo apenas. Exatamente, né? Aí o Trembala Colorado não toma conhecimento, vinha vencendo por 1-0, agora já recebe aí o gol do empate, tá tudo igual aqui na Arena Pantanal e daqui a pouquinho o Luciano Dias vem aí com mais duas alterações. Já Pedro Lima informa pra você que acompanha através da FMFTV, Campeonato Mato Grossense, coisa linda, o melhor campeonato de todos os tempos, Campeonato 2024 aqui, tem o apoio e a toda aí a logística da Federação Mato Grossense de Futebol. Diz aí, Pedroca. Vamos lá, camisa 13, Camargo, é o Gabriel Camargo, 13, aí subiu a plaquinha ali um pouco rápido, é para a saída do Índio, né? O lateral direito lá, camisa 2, o Eleniel já pede para ele ir por trás do gol. E também sai o 10, o Douglas Natan, para a entrada do 20, Douglas Faria. Douglas por Douglas. Um é Faria, o outro é Natan, vem o 20 aí, Douglas Faria. As últimas alterações do Luciano Dias, né? Gastou todas, já entraram aí o Marcelo Sandeschi na lateral esquerda, no lugar do Fabinho. E aí também agora o Camargo, 13, teve também o Alex Naguib, 17, o 18, Thiago Primão e o 20, Douglas Neto Faria. Tá aí as informações precisas com ele. Pedro Lima, um abraço mais uma vez a toda a galera do Ao Vivo MT. Comando aí do nosso querido Lúcio Júnior, sempre juntos também com o futebol do Mato Grosso. Bola levantada, já na sua primeira ali o Douglas Farias vem pro jogo, vem tentando ali o camisa número 20, ele vem rente a linha de lateral, vai tentar conseguir ali um lateral, é tudo o que estava desenhado, ele joga
propositadamente ali no joelho, na verdade, nas pernas do Marlon e consegue aí um lateral. Se apresenta ali o Marcelo para fazer a cobrança pelo lado do União. A torcida unionina vai fazendo a festa aqui na Arena Pantanal. Guilherme Madruga entrou bem no jogo. Na dividida ali, chega ali. E o árbitro Eleniel marca ali uma infração, seja uma falta para o time vermelho e branco lá da cidade de Rondonópolis ali, em cima do 17, Alex Naguib. É Naguib, né, meu caro Pedro? Naguib. Na verdade, Alex Naguib. Ali vai se apresentando ali o camisa 18, ali o Thiago, para fazer a cobrança. Tem também o camisa 20, o Douglas Faria, próxima bola. O Luciano Dias vai gesticulando bastante. 27 minutos. O Índio saiu cansado, né, rapaz? É que, na verdade, o Ramon deitou ali daquele lado e não saiu mais, né? E fizeram praticamente ali, obrigando o Índio a fazer uma partidaça. Se ajeita aí o time do União, na marca de 28 minutos. União de bola parada tem a oportunidade, olha o chute forte. Ela toca ali no Eliel, bola sobe, ganha altura, chega ali no Isidro Pita. Vai apostar ali, aí o argentino tentava ali na sua primeira contra-ataque, não chega, chega antes o time do União. Essa bola acaba saindo lateral para o time do Cuiabá. Tem pressa o time do Dourado. Essa bola esticada ali até os pés do goleirão Walter da equipe do Dourado. Um abraço mais uma vez aí, a galera aí curtindo através da CBN Cuiabá. 95.9. Um abraço aí ao nosso grande Beto. O nosso deputado Beto está sempre ligado com a gente. Obrigado aí, o Colorado Beto. Essa bola esticada ali do Lucas Mineiro, fazendo uma boa partida. Ramon, ele vai até a linha de fundo. Tenta ali achar espaço. O árbitro da partida manda que segue o lance. Lá vem União, em velocidade, tenta ali a marcação do Douglas. Olha o Douglas, acabou de entrar, tá ali com sangue novo. O árbitro manda que segue o lance. O Eleniel vai correndo em cima do lance. Esse aí é o Lucas Fernandes. Mais uma vez ali aparece o camisa Luciano Jimenez. Gira a jogada novamente ali com ele. Olha só, tá, gostou do jogo. Gostou do jogo aí o Guilherme Madruga, Pedro Lima. É, ali arriscou de longe, né, o Guilherme Madruga, se precipitou um pouquinho, e a curiosidade, né, os dois têm 23 anos, viu, Lacerda? Tanto o Luciano Jimenez quanto o Guilherme Madruga, o Jimenez que tá fazendo a sua estreia, começou na base do Boca Juniors, né, da Argentina, passou pelo Central Norte, pelo Chaco Forever e também pelo Chacarita Juniors, tá aí. É isso, hein, rapaz? Os times que o... Chaca Forever, Chacarita, que é isso, rapaz? Me ajuda aí, Pedro. Não, pera aí, Lacerda, não me complica. E tava no Chacarita Juniors. Chacarita. É, isso é segundo. Time argentino? Argentino. É porque o torcedor já tava pedindo. Passa o currículo aí do argentino aí, o nosso querido Luciano Jimenez. Só jogou na Argentina, o primeiro clube dele... brasileiro ou fora da Argentina, é o Cuiabá, vai fazendo a sua estreia. Tá certo, tá aí Pedro Lima, chamado Chaco também. Chaco Forever. É, aí não, né, Pedro? Me ajuda aí. Jogou aonde, Luciano Jimenez? É, mas passou pelo Boca, né? Passou pelo Boca, base do Sub-20. Aí, já é, tem um currículo, com certeza. É, me parece que sabe jogar. Placar de 1-1 aqui na Arena Pantanal. Você vai acompanhando aí através da FMFTV, Campeonato Mato Grossense. É, depois do Boca aí, né, deu uma desentortada, né, rapaz? Né? Depois do Boca aí foi longe, rapaz, né? O nosso Luciano Jimenez. Mas que é bom jogador. Sobe de cabeça ali mais uma vez. União valente aqui na Arena Pantanal. Marlon, chegamos na marca de 30 minutos. A torcida cuiabanista vai aí aos gritos de eu acredito que era virada. Do outro lado, a torcida unionina vai tentando também fazer a festa aqui em plena Arena Pantanal. Lucas Fernandes dá uma pifada, gira a jogada mais uma vez ali com Bruno Alves. Aí o zagueirão da equipe do Dourado tenta ali achar espaço. Lucas Fernandes, muito bom jogador, diga-se de passagem. Esse é Marlon. Já pede, recebe, gira toda ali, ele dá uma pifada, gira novamente, busca ali um, dois, faz. É tricota legal ali com o jogador Lucas Mineiro. Ali o Isidro Pita sai um pouquinho mais para jogar. Lucas Mineiro, ele gira toda a jogada, busca aqui Railan bem aberto aqui pela direita, vem cruzamento, vai subir, opa, tentou ali, olha só, será que era outro busca, rapaz? É, me ajuda aí, Guilherme Madruga, essa bola vai chegar até os pés do Walter, chegou bonito. Gostou de Londres, né? É, rapaz, querendo voltar, ô Guilherme Madruga? Essa seria bonito também, Lucas Mineiro. Olha que bolão pro Ramon, vai chegando em velocidade. Se tocar pra trás, vai pintar o gol, mas chega ali. Antes, ali o camisa 13, o Gabriel Camargo, não é Sassamutema, mas é o salvador da pátria. Me ajuda aí, Pedro Lima. A mina tá ali, hein?
pela esquerda, Ramon. Do lado do Cuiabá, o Ramon chegando com liberdade ali dentro da área para fazer o cruzamento. Lá vem ele novamente, Ramon, estica a jogada, olha o Camargo, desta feita pegou ali na canela ali do jogador da equipe do time do União. É novo esquinado. Embaixo da bola, Ramon. Tá aí, rapaz, né? Esse cruzamento aí não chega, não. Vem ele novamente, agora sim, essa bola vai viajando, passa por todo mundo, vai chegar aqui do outro lado aqui com o Marlon, olha o zagueirão da equipe do time do Dourado, vem cruzamento novamente, vai subir de cabeça, afasta o perigo mais uma vez, ela chega do outro lado, agora pelo lado esquerdo, vem Ramon novamente no cruzamento, toca ali no defensor do time do União e vai saindo para a linha de fundo, é novo escanteio, é novo esquinado, e agora o Lucas Fernandes falou, peraí, agora eu vou lá para fazer a batida da bola, e daqui a pouquinho vem Max e vem também Felipe Augusto aí, meu caro Pedro Lima. Depois do escanteio, Lacerda, ou agora, já autorizaram. Felipe Augusto, camisa 5, Max, camisa 10, vai saindo o Ramon com a 23. E também o Lucas Fernandes? Não. Lucas Mineiro, né? Então, a plaquinha, o Lucas Fernandes ia deixando o gramado lá por trás. É, tá numa indecisão aí, né? A placa subiu o número 30, um equívoco ali, né, da arbitragem. É. Mas o Lucas Mineiro... Ele que vai sair, o Lucas Mineiro. Que falou que não quer sair. Gente, resolve. Peraí. Churrasco, já tá na hora de fazer um churrasquinho em 2024. Se entrosa aí, pelo amor de Deus, gente. Mas, pelo visto, o Yubel apontou pro Lucas Fernandes. Confundiram o Lucas. Pronto. Confundiram o Lucas. Sai o Lucas Fernandes com a 18 e o Ramon com a 23. Pra entrada do Felipe Augusto. Né? Felipe Augusto que entrou com a camisa 5. Olha lá, Lacerda. Vamos lá, olha o cruzamento. Tenta ali de cabeça, afasta o perigo novamente. Olha só, na trave essa bola ali do Guilherme. Guilherme Madruga, tá gostando do jogo, Guilherme Madruga. Entrou ali o Felipe Augusto e o Max, viu? E o Max, que entrou aí no jogo também. O camisa número 10, Max, tá lá do outro lado, ali no lugar do camisa do Ramon, na verdade. Complicaram nossa vida aqui. É, exatamente. Mas tá tudo agora certo. Agora sim, subiu a plaquinha. Lucas Fernandes, 18. E também o Ramon saindo do jogo. 34 minutos num jogaço na Arena Pantanal. Você vai acompanhando através da FMFTV. Federação Mato Grossense de Futebol, sempre um passo à frente. É, apoiando, incentivando o Campeonato Mato Grossense 2024. Muita gente nos acompanhando. Aproveitar a parada do jogo, porque Pedro Lima quer aqui mandar aquele recado, mané, discutir aí com os nossos internautas que estão aí na arquibancada virtual. Tem gente, põe a rapaziada aí pra falar, Pedro Lima. Renan, nosso parceiro Renan, tá na escuta, tá com a filha dele, a Lavínia. Ô, Lavínia, um abraço pra você. Também com a esposa, a Tatiane. E falou, Lacerda é o cara da narração. Renan, literalmente, garotinho. É o nosso Renan Miranda? Não. Pensei que era o Renan Miranda, vi a foto, é diferente. Renan, né? É torcedor. Ah, um abraço, Renan. Um abraço pra filhinha aí, toda a família, obrigado pela audiência. Abraço também pro Leone. Tá em casa ainda, viu, Leone? Tá de molho. Tá se recuperando aí o Leone. Valeu, Leone. Um abraço, obrigado pela participação. João Felipe, tá longe, né? Tá em Santa Catarina, tá na praia. Tá na praia o João Felipe, que morava em Cuiabá, agora mora em Santa Catarina, pedindo um abraço para ele e também para a esposa Kátia. Um abraço, aí é toda a família aí. Obrigado pela audiência. Para cá de 1x1 Arena Pantanal, 35 minutos. Você vai acompanhando através da FMFTV o Campeonato Mato Grossense nesta sexta rodada num jogaço de futebol aqui na Arena Pantanal. Olha ali a esticada ali, mas vai chegar ali o Bruno Alves. Conserta tudo, fica com ela, já estica a jogada com o Max. Recebe ali na sua primeira ali o Max. Aí o camisa 10 jogando lá pelo lado esquerdo. Aparece ali o Isidro Pita. A jogada com o Felipe Augusto. Gira toda ela no meio de campo e já busca aqui o Marlon. Gente nova, mais descansado. O Dourado tenta aí impor um pouco de ritmo mais acelerado. Tem um jogador a mais. Felipe Augusto gira a jogada com ele. Lá vem Max. O Ramon saiu esgotado. Vem cruzamento. Ela toca ali esse cruzamento baixo ali. Os jogadores do União vai cortando todas. Vem Max novamente. O jogo é eletrizante aqui na Arena Pantanal. Sexta rodada você acompanha o Campeonato Mato Grossense. Vem Marlon novamente. Faz o giro aqui com camisa número 11. Aqui o Eliel. Eliel aí o talismã da equipe do time do Dourado, girou de um lado aí o Eliel Love, trabalha a jogada, chega por baixo ali o Marcelo, faz o corte, olha o União, pode pintar contra-ataque, você vai acompanhando também através da CBN Cuiabá, lá vem o time unionino, tenta ali, deu uma rabiscada ali do outro lado, chega ali pra fazer o corte, toca fácil o time do União, vem tentando chegar ali, o Lucas, na verdade o Lucas Mineiro tentava ali o corte, porque o Lucas Mineiro tá no jogo, viu gente, saiu o Lucas Fernandes, ali trabalha ali novamente ali o Bruno Alves, esse é Felipe Augusto, o União na verdade recua todo, vem ali num 4-3-3,
4-4-4 ali, tentando ali para fazer ali o seu sistema defensivo. Olha, Eliel, é muito rápido o garoto Eliel. E é jovem, Eliel. E aí, o árbitro ali, o Bandeira Gislan Garcia, sinaliza, apontando uma falta em cima do Eliel. Isso mesmo, né, Pedro Lima? Isso mesmo. Ganhou na corrida ali o Eliel, deu aquela freada e aí o Marcelo Sandeschi não conseguiu. Bateu nele, Lacerda. É. Bateu ali nas costas, acabou derrubando o jovem atacante. Falta pro Cuiabá, um mini escanteio, né? Pro Felipe Augusto. É um mini escanteio, um mini esquinado. Ali vai se apresentando ali o Felipe Augusto para fazer ali a cobrança. Deixa o seu like, nos ajude aí a fazer a transmissão. Compartilha aí a transmissão. Vem ali o Felipe Augusto. Quem sabe agora pode pintar o gol da virada. Levantamento! Corajosamente ali chega ali o defensor do time do União para cortar mais uma. Era o Geandro, o camisa número 5, que apareceu ali. Salvou geral, é novo escanteio. É, na verdade, agora é o escanteio, né? Foi ali um mini escanteio, agora é um escanteio que vem Felipe Augusto novamente para cobrança. Se ajeita ali o camisa número 5 da equipe do Dourado para cobrança. Agora sim, autorizado. Vai partir para a bola, levantamento. Toca ali no Isidro Pita. Mas antes chega também ali o camisa número 14 da equipe do União. Na verdade, chegava para fazer o corte, joga para a linha de fundo novamente. É novo escanteio. De bola parada em bola parada, o time do Cuiabá vai chegando, vai tentando aí o gol da virada. Felipe Augusto, vem levantamento, chega ali mais uma vez, ela vem chegando aqui no Max. Olha o Max, opa, Max, pegou firme na bola, mas sem direção. Essa bola se perde para a linha de fundo, é só tiro de volta. Pertence à equipe do União, para cá de 1-1, tudo igual aqui na Arena Pantanal. Você vai acompanhando aí Cuiabá e União. É válido pela sexta rodada, Pedro Lima. Audiência gigantesca aqui na FMF TV. Já passamos em quase 11 mil aparelhos conectados, né? Deve ter mais de 25 linda, mil, hein? Pessoas acompanhando esse jogo simultaneamente. E a gente pede para não se esquecerem, né? De se inscrever no canal. Começamos a temporada com 11 mil inscritos. Já estamos chegando a 17 mil inscritos. Apenas no início da sexta rodada, né? E já passamos de 1.700 likes. Vamos deixar o seu joinha aí, deixar o seu like para ajudar a essa transmissão chegar para mais gente possível e fortalecer o futebol mato-grossense. Que é importante, tá aí Pedro Lima, esse é Felipe Augusto, atravessa a jogada lá com o Max. Olha o Max dominou, ô Max, me ajuda aí Max, não teve o domínio da bola, cara. Essa bola se perde para a linha de fundo, mais uma vez, na verdade o Gislan já havia levantado ali o seu bastão, né? Marcado também impedimento do camisa número 10, Max, da equipe do time do Cuiabá. Chegamos a 39 minutos, Pedro Lima. Tudo igual, 1-1. Tudo igual. O jogo ficou muito bom no segundo tempo. O União, mesmo com um a menos, não se intimidou. É claro, abaixou suas linhas, mas conseguiu aí fazer 1-0, colocar fogo na partida. Obrigou o Cuiabá a mexer, né? Aquele famoso obrigou o Cuiabá a acordar pro jogo, né? Porque o Cuiabá parece que veio meio sonolento hoje para a partida, tecnicamente bem abaixo, não conseguia criar tantas oportunidades. E aí, depois que levou o gol, sim, foi para cima, tentou ocupar ainda mais o campo de ataque, o Yubel mexeu no time, deu certo, Madruga entrou bem, né, o Jiménez está fazendo ali a referência, e o Cuiabá buscou o empate rápido. Agora tem mais alguns minutos aí para, quem sabe, tentar virar. Os últimos dois jogos, o Cuiabá ganhou de 2-1, de virada, Lacerda. Verdade, bem pontuado aí pelo Pedro Lima. Trabalha jogado uma União, é valente, time de camisa pesada, time de camisa que enverga varal, não tem medo de cara. Talvez um dos melhores times do União dos últimos tempos, Pedro Lima. Torcedor perguntando aqui, no zap aqui, responde aí pra gente. Sim, eu concordo, acho que o elenco tá bem montado e além disso o trabalho tá sendo bem feito. Talvez em algum outro ano, alguma outra temporada, tivesse um elenco bom, com o Odil Soares, que foram as últimas temporadas, o elenco era mais caseiro, né, do que exato. Esse, né, eram jogadores mais da casa, William Barão, Juan Bahia, Pikachu, tinha mais, né, vários outros. O índio, próprio índio, né? Já tava, enfim. Então, era um elenco mais caseiro, mas que até fez uma boa participação na Série D em 2021, né? Chegou isso. Nas oitavas de final, mas esse ano aqui, além de um elenco bem montado, alguns jogadores aí escolhidos a dedo, que tem já uma experiência nacional, o técnico vem fazendo um grande trabalho aí à frente do Colorado. Tá aí, Pedro Lima respondendo ao nosso torcedor, internautas que vai nos acompanhando nesta noite de quinta-feira. Olha que bolão ali pro Eliel, tenta o domínio, tenta achar espaço ali com o Railan, já chega ali o União, muito bem trancado, trancafiado ali com ferrolhos, vai literalmente segurando esse 1-1. Olha o União, valente, o União vai pra cima, velocidade é toda a prova ali do Alex
tenta ali achar espaço, busca ali o Douglas. Ali o Douglas recebe ali a carga faltosa. E a torcida, né, os jogadores do União, comissão técnica, pedir ali o cartão. O cartão veio, Pedro Lima. Amarelo ali para o jogador do time do Cuiabá. Me parece que o Felipe Augusto, é isso mesmo? Isso mesmo. O Felipe Augusto ficou na passagem ali, não conseguiu alcançar a bola. E o camisa 20, né, o Douglas Faria. E isso, deu um chapéuzinho ali no Felipe Augusto, arrancou um amarelo para o seu adversário. Exatamente. É jogador bom, jogador brioso. Cuiabá que perdeu o seu treinador aí no meio da semana. Já está à busca aí de um novo comandante aí para comandar o time novamente na elite do futebol brasileiro, né? Programação vasta do time do Dourado esse ano. Está contratando a diretoria aí, pedindo esforços aí para trazer jogadores para essas competições a nível de Brasil. Aqui uma falta, você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense. Por enquanto, União mais líder do que nunca. Vai conseguindo um honroso empate nesta noite de quinta-feira aqui na Arena Pantanal. Aqui União tem uma falta ao seu favor. 43 minutos. Vai se ajeitando aí o time unionino. Aí o chute forte, mas sem direção. Ela acaba saindo para a linha de fundo. É só tiro de volta. Ali o Walter tem pressa, já vem para fazer a reposição. 43 minutos. O time do União se defende ali numa duas linhas de quatro, né? Muito bem postado ali pelo técnico. E vai voltando ali. Daqui dá de ver o time do União todo de vermelho ali voltando em bloco, né? Ali uma jogada mais dura ali do jogador. A Giber vai chegar até o Maxi. Esse é o Lucas. Lucas Mineiro. Maxi. Bruno. Aí o zagueirão Bruno dá um tapa nela. Já busca ali o Isidro Pita. A jogada com Felipe Augusto. Trabalha Felipe. Já gira a jogada novamente ali com o Guilherme Madruga. Essa bola chega até o Eliel. Guilherme Madruga, o autor do gol de empate. Aí ele vem pro cruzamento. Chega antes ali o Marcão. Partidaça, faz o zagueirão Marcão. Ali o Lucas Mineiro. Faz o giro. Rodopia de um lado do outro. Gira a jogada com o Max. Aí o Max toma aí novamente o cruzamento. Ele gira a jogada aqui pelo lado direito. Sobe de cabeça. Muito bem fechado. Trancafiado ali. Os jogadores do União vai sustentando. Olha, Railan. Um tirambaço. Voltou o rebote. Ela passa novamente. Chega bonito o Cuiabá e aí, desta feita, era o Luciano Jiménez, que tentou uma meia puxada ali, já meio sem desajeitado, mas chegou o Dourado. Alô você, Pedro Lima. Mais uma com o Railan, né? O Ramon saiu do jogo, mas o Railan não. O Railan tá aqui pelo lado direito, pisa novamente na grande área, um chute cruzado, dificultou ali a defesa do Caio. Depois o Luciano Jiménez já não tinha mais equilíbrio, finalização pra fora. Vai se segurando aí o União e quem sabe pode criar mais uma chance, né? Olha o União, vai segurando aí honrosamente esse empate com menos um jogador, né? Desde o primeiro tempo. Acabou conseguindo aí o seu gol, ainda já no segundo tempo, mas aí pressão do Cuiabá, empatou aí o Guilherme Madruga fazendo aí o seu primeiro gol com a camisa do Dourado. Olha o Max, já ultrapassa a linha divisória do gramado, você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense nesta noite de quinta-feira. Federação Mato Grossense de Futebol, sempre juntos, apoiando e fomentando o futebol do Mato Grosso. Guilherme Madruga, Railan, gira a jogada com o Marlon. Olha, o Marlon vai girar toda ela lá pelo lado esquerdo ali com o Max. Domina ali o bom jogador Max. Ela volta novamente aqui com ele. Aí o Marlon, se ajeita o Marlon, vai passar ali ofensivamente. O Cuiabá vai tentando aí, a todo custo, o gol da vitória. Tenta centralizar essa bola, chega por baixo ali o Camargo, faz o corte. Ela volta novamente no Max. Pressão total do time do Cuiabá, Felipe Augusto, vem cruzamento novamente, tome bola pra frente, chega antes ali, corte mais uma vez do time do União. União valente, um time aguerrido, vai tentando ali a todo custo segurar esse empate que de 1-1, que é muito importante. União líder absoluto no Campeonato Mato Grossense edição 2024, 45 minutos, não subiu a placa, vamos ver quanto tempo de acréscimo. Estamos aqui na expectativa, ver quanto tempo de acréscimo aí o árbitro da partida, o senhor Eleniel, vai dar aí nessa partida. Levantamento, essa bola vai ficar fácil aqui pro Marlon. O Cuiabá ofensivamente é toda pressão pra cima do União. Aí o Bruno, olha o Bruno Alves, já ultrapassa a linha divisória do gramado, se transforma ali como um atacante também. Maxi, Bruno Alves, pede, recebe, trabalha a jogada literalmente aqui ainda no seu campo ofensivo. 7 minutos. Portanto, teremos 7 minutos de acréscimo. 7 minutos de acréscimo aí, o árbitro da Eleniel já deu ali. Felipe Augusto. O Cuiabá tem 7 minutos aí para tentar aí o gol da virada. O União tem mais 7 para segurar e também tentar o gol da virada. Gol da vitória, na verdade, né? Virada, vitória. Olha só, levantamento! Aparece ali o argentino Luciano Jiménez,
tentou de cabeça novamente. Ela passa muito perto ali do goleirão Caio. O goleirão Caio fez uma partidaça, né? Todo bom goleiro tem que ter sorte, né? Você acompanha no replay. E aí o Caio, além de ser um grande goleiro, um baita goleiro, mas também tem muita sorte, meu caro Pedro Lima. Tá bem, o Caio tá voando no Campeonato Mato Grossense. Foi o terceiro gol, né, que o União sofreu. Agora tem a segunda defesa mais menos vazada, né? O Primavera também só sofreu 2 gols, mas o Primavera só fez 3, né? O União fez 11 já. Tem tudo isso, né, Pedro Lima? Tá aí, Pedro Lima detalhando, um homem que conhece a fundo o Campeonato do Mato Grosso, o jovem Pedro Lima. Lateral pertence mais uma vez à equipe do Cuiabá, tem pressa. O Dourado aí, já nesses minutos finais, tentando aí impor um ritmo mais acelerado. É praticamente todo ataque o time do Cuiabá. Recebe, pede, recebe ali o Lucas Mineiro. Olha o Isidro Pita, bem aberto lá pelo lado esquerdo. Vai tentando ali o paraguaio, bom de bola. Gira a jogada aqui com o Bruno Alves. Aí o zagueiro artilheiro do Dourado. Estica a jogada aqui com o camisa 21 aqui, o Railan. Levantamento, subiu de cabeça, afasta o perigo. Ela volta, pressão total do Dourado. Tenta achar espaço, não consegue. Para ficar com ela ali o camisa número 20, recebe a carga faltosa ali o Douglas Faria. E aí o Eliniel, muito próximo do lance, marca. É tudo que o União quer nesse momento. Tem gente, agradecer a audiência aqui do ex-jogador Kiko. Grande Kiko, já jogou no Cuiabá, né? Já jogou no Misto, já jogou no Dom Bosco. Ídolo do futebol mato-grossense, grande Kiko. Obrigado pela participação. Mandando um abraço para você aqui, Lacerdinha. Um abraço aí a toda a família do nosso Kiko aí, capitaneado aí pela Dona Rosa, né? A matriarca da família, o Vadinho. O nosso humano Perereca, né? Olha só a bobeada ali, o Marlon. Será? Ô, Marlon, me ajuda aí, cara, né? Sai jogando. Com categoria, sai jogando ali, já busca a presença ali do seu zagueiro, o Bruno Alves. Felipe Augusto. É pressão total. A torcida do Cuiabá ainda acredita na virada. O Cuiabá, nos últimos jogos, foi buscar essa virada. Vem, Maxi. Trabalha ali, Isidro Pita. A jogada esticada mais atrás ali com Felipe Augusto. Aí Bruno Alves, pede e recebe. Ofensivamente o Cuiabá é toda a pressão. Vai pra cima, tentaria a todo custo o gol. Olha o Guilherme Madruga, pisou dentro da grande área, cruzamento, Isidro Pita. Subiu, afasta de cabeça novamente. Providencial ali. Naguib. O Naguib, voltando, né? A União valente. Um time tinhoso, rapaz. Não é líder por acaso, não. Olha o Guilherme Madruga, pressão do Dourado. A jogada com Felipe Augusto. Rabiscou pra lá, pra cá, tenta ali o cruzamento, vem levantamento, subiu de cabeça, aparece ele, Caio. Foi buscar o Caio, Pedro Lima. Você acompanha no replay, 49 minutos, o Caio fazendo mais uma linda defesa aqui na Arena Pantanal. Boa, boa, boa chegada ali do Cuiabá, o Caio bem postado também no gol. Vai tentando nessa bola aérea, né? O Cuiabá não conseguiu muitas infiltrações, né? Não conseguiu ali pelo meio, as jogadas, né? Tem uma chance clara, mas um chute cruzado aqui do Railan, o cruzamento, né? Ali, chuveirinho, né? Que se fala, né? Nem aquele cruzamento forte, né? Aquele chuveirinho para a grande área, como foi agora. E a defesa do União muito ligada, né? Sempre muito atenta no lance. Foram poucas as brechas que o Colorado deu aí pro Cuiabá tentar essa vitória aqui na Arena Pantanal. Perfeito a sua colocação. Ligada mesmo, né, o sistema defensivo da equipe do União. União que também é um dos nossos representantes também na Copa do Brasil, representando muito bem Mato Grosso aí na Copa do Brasil, pega o Atlético Goianiense. Lá vem novamente o time do União, chega Marlon, chega, fica com ela, dá um tapa, busca ali o Walter, sai jogando com categoria. O Cuiabá ainda insiste, persiste, vai pra cima, vem Maxi. Se atrapalha ali o Maxi, a torcida fica irritada. Agora sim o Maxi tenta ali já ultrapassar a linha divisória do gramado. Ele dá uma de delegado, prende Neymazia. Agora sim solta essa bola ali, busca ali o Felipe Augusto. Olha o Felipe, trabalha a jogada novamente com o Maxi. Acrescentou mais um minuto ali o árbitro da partida. Isidro Pita, vem cruzamento. Vai chegar até do outro lado aqui com o jogador do time, vem Felipe Augusto. Ele faz aquela famosa cama de gato ali, mas o árbitro manda que segue o lance. Isidro Pita, pede e recebe. Minutos finais eletrizante, olha o Pita pra fora, isolou. Chegamos na marca de 51 minutos, você vai acompanhando, Cuiabá e União, tudo igual, o árbitro acrescentou mais um minuto. E reclama bastante aqui a comissão técnica do União, perguntando, né, por que mais um minuto, vem ali o Caio pra cobrança do tiro de meta. Caio se ajeita, minutos finais eletrizante, União vai honrosamente conseguindo um grande empate. Acho que nos últimos tempos, né, o Cuiabá, vitória do Cuiabá, empate, né, mas que
empate com sabor de vitória essa do União, que com jogador a menos, com muita raça, como sempre é o time do União lá da cidade de Rondonópolis. Pede e recebe ali o Max, minutos finais eletrizante aqui na Arena Pantanal, palco de Copa do Mundo, você vai acompanhando o Campeonato Mato-Grossense, edição 2024, sexta rodada, olha o Railan, vem cruzamento, afasta mais uma vez o sistema defensivo da equipe do União, sobe de cabeça ali o jogador, o Douglas, ela fica com o Felipe, Lucas Mineiro, vai ali o Pita pede desesperadamente ali o Isidro Pita, gira a jogada com o Max, Felipe Augusto, olha só quem vai chegar, mas chega antes ele, Caio, perfeito. E quando o Eliniel determina final de jogo, União mais líder do que nunca em um empate muito honroso nesta noite de quinta-feira contra aí o time do Cuiabá, meu caro Pedro Lima. Ah, um empate heróico, né, do União aqui na Arena Pantanal. Essa é a palavra, Pedro Lima, que eu tava caçando, heróico. Heróico, né? Os jogadores do União e toda a sua comissão técnica, torcedores que vieram até a capital, honrosamente sair com um empate com sabor de vitória, né, Pedro? É, mostrando aí que não tá à toa, né, nessa liderança isolada, chegou aí aos 16 pontos, não perde o 100%, né, mas se mantém invicto, né, na competição, são 5 vitórias e um empate agora. Empate diante do Cuiabá, né, que é o atual tricampeão, não deixa de ser um time favorito, né, a buscar o título. Então acho que foi um empate muito bom, né, pro Colorado. Em conversa com o Luciano Dias, pré-jogo, ele já falava que empatar aqui não era um resultado ruim, mas ele viu que o time dele pode mais, né? O time dele jogou com um a menos aí desde a metade do primeiro tempo, conseguiu se postar muito bem dentro de campo, a formatação tática perfeita ali para poder segurar o ímpeto do Cuiabá. Cuiabá com muita dificuldade técnica no campo de ataque, né? Aquela qualidade na hora do último passe, na hora da finalização, faltando ainda essa engrenagem para o Dourado na temporada 2024. E o União sai muito bem daqui, mantém 4 pontos de distância do Cuiabá. Isso favorece muito o União a buscar a liderança, né, da primeira fase, e a liderança é muito importante também para você já se classificar direto para a semifinal. Tem o cruzamento ali, né, na fase mata-mata, né, tem uma diferença do regulamento do ano passado, Lacerda, daqui a pouquinho eu posso explicar melhor, claro. Mas acredito que o União fez um jogaço aqui e pelas circunstâncias do jogo mostrou que é muito mais forte do que a gente imagina. Né, merece realmente as palmas ali, né, agradecendo o seu torcedor aqui dentro da Arena Pantanal, porque os jogadores foram guerreiros, foram valentes e conseguiram aí um resultado importante, principalmente porque estavam com um jogador a menos há muito tempo aí na partida. Já o Cuiabá vai precisar, né, de muitos ajustes, pensando em competição nacional, precisa melhorar bastante, e pensando no Mato Grossense ainda também está decepcionando um pouco, principalmente dentro de casa. Como visitante, ganhou do Luverdense, ganhou do Misto, né, no Dutrinha, com campo ruim lá do Dutra. Mas aqui em casa, aqui na Arena Pantanal, não está conseguindo corresponder. Teve a vitória diante do Dom Bosco, mas o elenco do Dom Bosco é muito aquém, de tanto que até demitiu já o técnico Jamerson Andrade, trouxe o Ney Silva, que foi colorado, né? Exatamente. Do Rio Grande do Sul. O Ney Silva... E também empatou, né, com Primavera, com o Operário. Contra o Operário teve 2 jogadores expulsos. Mostra que o elenco ainda está engatinhando, né, nesse ano. Então acredito que tem que melhorar bastante. A saída do Antônio Oliveira pode dificultar um pouco a vida, né? Vai dificultar, eu acho, na minha opinião, a vida do Cuiabá no planejamento, nesse encaixe do elenco, nesse comando, né, do time. Então acredito que hoje, mesmo com o Yubel com um a mais, a obrigação era do Cuiabá ganhar, de mostrar um futebol melhor, né? Mesmo com o técnico interino, mas ficou com um jogador a mais muito cedo. E aí o Cuiabá precisa ter essa organização. Tem um elenco aí muito mais caro, né? Um investimento muito maior. Então acredito que acaba saindo decepcionado o torcedor da Arena Pantanal com esse empate e ficando aí 4 pontos ainda atrás do Colorado. Agora, aquele famoso corre atrás. Tem que correr atrás, tem que tirar aí 2 vitórias para poder buscar essa liderança
na primeira fase do Campeonato Mato-Grossense. E União, do jeito que está voando, né? Eu acho que também não vai baixar a sua guarda aí não, porque futuramente aí com os seus jogos deve vencer União também. Tem mais dois jogos em casa, né? Exatamente. Faltam três. Oh, mas já está acabando a primeira fase, hein? Rápido. Como diz o nosso filósofo contemporâneo Lazinho, jogo bom passa rápido, né? Campeonato bom passa rápido também, Lacerda Sintra. É, e o que eu ia falar do regulamento Sim. é que anteriormente no Campeonato Mato-Grossense classificavam-se, né, do primeiro ao sexto, né, desde essa mudança de formato, o primeiro e o segundo para a semifinal, e aí enfrentam num playoffs o terceiro e o sexto, o quarto e o quinto. Do terceiro e o sexto enfrentavam o segundo colocado, né, e o quarto e o quinto enfrentavam o primeiro colocado. Agora não, agora quem tiver a melhor campanha geral entre esses times que disputam essa mini quarta de final... É bom explicar isso para o torcedor, né? É, então quem tiver a melhor campanha geral foge do líder, né? Mas dessa vez o líder está sendo União. Dos outros anos o líder era o Cuiabá. Era o Cuiabá. Lembrando que o Cuiabá ganhou as últimas três competições e tenta buscar aí o tetra inédito, né? E o União foi o finalista nos dois últimos anos do Campeonato Mato Grossense. Então, duelo interessantíssimo aqui na Arena Pantanal, que vai se fechar agora para o Vim de Verde, depois volta com o jogo entre Cuiabá e Araguaia na quinta-feira que vem. É, 1-1, acho que justo, né, pelo que o União fez em campo, mesmo com um a menos. É claro que talvez o torcedor unionino deve falar, não, justo seria a gente ganhar, porque com um a menos a gente conseguiu sair na frente do placar, mas depois abaixou muito as linhas, que é natural. Que é natural. Não é uma crítica. É natural, mas acredito que o União fez uma partidaça para segurar esse empate fora de casa. Exatamente, né? A gente está vendo ainda imagens aqui da Arena Pantanal. Torcedor ainda buscando, né? Pedro Lima vem detalhando aí a classificação. Daqui a pouquinho repassar aqui uma pergunta. A nível de futuro, né, Pedro Lima? O Cuiabá. Já dá de fazer uma projeção, até porque o Cuiabá disputa várias competições aí a nível de Brasil, vem aí Copa do Brasil, vem aí o tão sonhado Campeonato Brasileiro. Já dá de fazer um prognóstico? Temos que trazer mais contratações? Não, acho que o Cuiabá deu até uma pausa, né, nas contratações. Quando eu conversei com o presidente Cristiano Dresch lá em Lucas do Rio Verde, ele falou, não, vai vir o Ramon e aí a gente vai dar uma pausa nas contratações. Mas o Cuiabá agora teve a mudança de treinador. Então, quem sabe possa vir aí mais alguma contratação pontual. Até o dia 7 de março você pode inscrever para a Série A do Brasileiro. Depois a janela reabre só no dia 10 de julho. Então, é importante você finalizar isso até o dia 7 de março. Então, acredito que possa ter mais uma peça pontual, principalmente por essa mudança de comando técnico aí de forma inesperada que o Cuiabá passou. Nossa produção está pedindo aqui, nós temos aqui lá embaixo, né, o Guilherme Madruga, que fez aí o seu primeiro gol com a camisa do Dourado. Vamos ouvi-lo. Vamos aí com a fala do... É um gol muito importante, a gente queria sair com a vitória, acho que a gente merecia essa vitória. A gente eu fiz o gol, mas eu saio triste daqui hoje, porque eu queria realmente a vitória. Se pudesse não fazer gol, mas a gente sair com a vitória, eu preferia isso, mas... É um jogo, a gente sabia que ia ser um jogo difícil e a gente sai triste dessa noite. Aí o Guilherme Madruga falando com a gente aqui através da FMFTV. Você manteve os 10 anos de invisibilidade do Cuiabá contra o União. Como é que você se sente com isso? Porque o União não conseguiu quebrar o tabu que tanto queria. É um feito importante, acho que o Cuiabá vem cada vez ficando mais forte e maior. Acho que esses tabus vão ser difíceis de ser quebrado pelos outros times. E a gente fica feliz por esses feitos, esses tabus, mas a gente queria a vitória hoje, empate. Não era o nosso resultado, não era o resultado que a gente queria, então a gente sai triste daqui. Aí o Guilherme Madruga falando também com a gente aqui, Pedro Lima. Esse tabu aí, eu acho que futuramente vai brigar muito ainda, né? Não, é porque o União não vence o Cuiabá, né, no time profissional desde 2014. Sim. E eu tenho uma historinha pra contar. Na época, o Luciano Dias era o técnico do Cuiabá. Do Cuiabá. Que perdeu pro União lá no Lutero Lopes. Foi com o time mesclado lá pro Lutero Lopes. Mas o Luciano Dias terminou campeão mato-grossense em 2014 pelo próprio Cuiabá. Cuiabá.
É, então, assim, teve essa derrota, que foi a última. É, União ainda tenta quebrar esse tabu, já enfrentou o Cuiabá aí em algumas ocasiões aí na final do Campeonato Mato Grossense, dificultou bastante no Lutero Lopes, mas aqui na Arena o Cuiabá se sobrepôs. É, mas agora, do outro lado, está o Luciano Dias, né, que defende as cores do time do União, né? Você acompanhou direto aqui da Arena Pantanal, Cuiabá 1, União também 1, um jogo que muito, muito bom, diga-se de passagem. União acabou perdendo um jogador ainda no primeiro tempo, mas aí buscou aí o resultado de 1-0, saiu na frente e aí cedeu o empate no finalzinho aí. E o Cuiabá que buscou ao longo do jogo a vitória, mas não veio, Pedro. Lacerda, agora o autor do gol do União, golaço, né? O Tomás vai falar com a gente aqui na FMF TV. Então vamos lá, vamos ouvir aí o Tomás. Nossa querida Luana Inácio, né? Conversando com o jogador lá embaixo. Foi um jogo muito difícil, né? A gente sabia da dificuldade. Ainda mais que a gente ficou com um a menos desde o início da partida. Mas é um ponto que a gente tem que comemorar sim, né? Porque foi diante de um adversário muito difícil, Série A do Campeonato Brasileiro. E a equipe está de parabéns pela entrega. Ali no final foi a superação. E agora é continuar trabalhando, porque tem muita competição pela frente ainda. Eu queria também que você falasse um pouco sobre... você quase quebrou a invencibilidade, né? Na hora a gente fica muito feliz, mas a gente fica feliz, mas ao mesmo tempo não pode comemorar, né? Porque o jogo estava em andamento ainda. Então, ao mesmo tempo que a gente faz o gol, tinha que manter a concentração até o final. E para a próxima partida, como é que o União está se preparando para a próxima partida? Que é contra o Operário, um adversário também que está aí na unidade de disputa para conseguir um G4. E vocês também estão primeiro na liderança, né? Então, vocês também têm essa questão, como é que o União está se preparando? Primavera. Sim, o professor Luciano, ele sempre tem cobrado da gente de manter a concentração. A gente sabe que devido à campanha boa que a gente está fazendo, a gente está sendo uma equipe muito visada durante a competição. Então é continuar trabalhando. A palavra é trabalho, concentração para conseguir manter um nível bom no campeonato. Tá aí, Pedro Lima, né? A nossa produção entrevistando aí jogador do Cuiabá, do time do União. Só ressaltar aí que o próximo jogo do União é contra o Primavera, né? Isso. O Operário já jogou, até porque o Operário perdeu lá de 2-1. Vamos aí à classificação, Pedro Lima, como que tá aí? Acho que tem os melhores momentos ainda. Temos os melhores momentos, então vamos lá. Vamos analisar os melhores momentos vamos e aí sim, depois a gente fala dos próximos jogos, tabela de classificação, até porque essa rodada ainda vai desenrolar. Só é o primeiro jogo da sexta rodada. Vamos aí, a produção tá colocando pra gente os melhores momentos aí, analisando pelo Pedro Lima. Do segundo tempo, né? Segundo tempo. Aí o Cuiabá já... tentou muitas vezes na bola parada, né? Essa aí sobrou pro Bruno Alves. Bruno Alves tá tendo essa estrela, né? Da bola sobrar para ele dentro da área. O cruzamento do Ramon, essa foi a chance mais clara do Cuiabá, né? Exceto do gol. Mas claro que o Lucas Fernandes aí perdeu uma grande chance. A defesaça do Caio, mas ali você tem que... aquela chapada firme, rasteira, né? Sem chance pro goleiro, Lacerda. Ele chutou um pouco em cima ali do Caio. Favoreceu, né? Nesse momento o Cuiabá ocupava totalmente o campo de ataque, estava marcando uma pressão aí ensurdecedora para cima do União, mas vez ou outra o União conseguia sair, e dessa saída o Railan falhou na parte defensiva. Aliás, tem falhado muito, né, a parte defensiva do Cuiabá. O gol do Luverdense foi numa falha do Felipe Augusto com o acho que na época... Nem vou citar porque eu não tenho certeza, mas foi uma falha ali defensiva contra o Misto, né? Foi uma falha do Marlon com o Lucas Mineiro e agora também uma falha aí do Railan que gerou o gol do União. E aí logo depois achei que o Cuiabá ia ter mais dificuldade, dessa vez o cruzamento ali pegou a zaga desprevenida, o Luciano Gimenez fez bem, né, o corta-luz, a parede. E o Guilherme Madruga tem estrela, o menino, né? O Guilherme Madruga, pisando dentro da área, fez o gol de empate. E o Cuiabá ainda teve longos minutos, né, para tentar a virada. Dentro de casa, com um jogador a mais, com o apoio do seu torcedor, criou aí oportunidades. Olha o volume do Cuiabá, né? Além do Ramon, tinha mais 5 jogadores dentro da grande área. Mas tá faltando aquela qualidade, né? Tá faltando aquela lucidez técnica,
aquela confiança que o Cuiabá ainda não conseguiu encontrar em 2024. Digo isso porque, mas o Cuiabá fez 5x0 no Dom Bosco, Pedro, mas foi 0x0 no primeiro tempo, né? E pelo orçamento, pelo investimento do Cuiabá, o time tinha que se impor mais, né, nos jogos aqui do Campeonato Mato Grossense. Tenho certeza que essa deve ser também um pouco da opinião da própria diretoria, né, querendo ver o seu time render mais, porque alcança o terceiro empate, né? Ano passado o Cuiabá ele teve um ou dois empates, se não me engano, na primeira fase, liderou com folga. Ano retrasado só perdeu pro Luverdense, né? Isso. Depois foram muitas vitórias e esse ano aí acaba que está tropeçando e são tropeços dentro da Arena Pantanal, o que deixa a gente um pouco incomodado com isso, né? Por ser um time com um investimento tão alto e dentro da Arena Pantanal não está conseguindo se impor, só tem uma vitória, 4 jogos, 1 vitória e 3 empates, e tem mais 2 vitórias que foram no Passo das Emas e no Dutrinha. Aí, você acompanhou aí os melhores momentos do segundo tempo com os gols, né? Tanto do Tomás e também o gol do Guilherme Madruga fazendo aí o seu primeiro gol com a camisa do Cuiabá. 1x1, começando aí a sexta rodada do Campeonato Mato Grossense, que, olha, vai muito bem, obrigado, né? Pedro Lima ainda com muitos torcedores, muita gente aí nos acompanhando aí através da internet. Parabéns aí à produção aí com as entrevistas aí dos jogadores do Cuiabá, do União, né? E aí o Pedro Lima vai repassando, muita gente ainda ligado com a gente, agora sim. Próximos jogos, Pedro Lima? Batemos um pico muito interessante aí na transmissão, ainda tem muita gente nos acompanhando nesse pós-jogo. E vamos lá, Lacerda, fim de semana, ainda continuando a sexta rodada, Operário e Dom Bosco, sábado, às 15h30, com transmissão da TV Centro América. Mandar um abraço aqui pro Flávio Santos, põe na conta. Põe na conta aí, Flávio. Também para toda a galera lá do Globo Esporte, que está trabalhando firme aí em cima dessa saída, né, do Antônio e também na cobertura do Mato Grossense. Sábado também a academia recebe o Nova Mutum, lá no Lutero Lopes. E domingo, fechando essa sexta rodada, Primavera e Luverdense, confronto inédito, Araguaia e Misto no Dutrinha. Primavera lá no Cerradão vai fazer as honras da casa. E Araguaia recebe o Misto no estádio do Trinha aqui em Cuiabá. O União, ele volta a campo na próxima quarta-feira de cinzas, dia 14 de fevereiro, contra o Primavera lá no Lutero Lopes. Primavera já foi lá no Lutero e ganhou da academia, né? Da academia. Mas agora vai enfrentar o líder. E aí o União recebe o Primavera e o Cuiabá joga na quinta, dia 15 de fevereiro. Vai ter um tempinho, né? Uma semana exatamente para ajustar. Não sei se vai ser com o Jubel ou com o novo treinador, para enfrentar o Araguaia novamente aqui na Arena Pantanal. Esses 2 jogos que eu citei, tanto de União quanto de Cuiabá, serão às 19 horas, horário aqui de Mato Grosso. Tá aí, fechando aí a sexta rodada do Campeonato Mato Grossense com jogos aí no final de semana. Começando hoje, quinta-feira, já com o empate aí do líder, né? O Trembala Colorado acabou conseguindo um glorioso empate aqui frente à equipe do Cuiabá. Pedro Lima. Vamos passar a classificação então? Vamos lá. O União está com 16 pontos na liderança, né? 6 jogos, 5 vitórias e 1 empate. O Cuiabá tem 12 pontos com 6 vitórias. 6 jogos, 3 vitórias, 3 empates. Está aí o Cuiabá em segundo. O Nova Mutum é o terceiro com 7º, né? Tem 5 jogos, só o líder e o vice-líder que tem 6 jogos. Nova Mutum 7 pontos, Misto 7 pontos, fechando o G4, Primavera 6, Operário 5, fechando o G6, Luverdense 5, Araguaia 5, em 7º e 8º, respectivamente, e o Dom Bosco abre o Z2 com 4 pontos, a Academia tem 3 na lanterna do campeonato. Um campeonato bem embolado, né? Diga-se de passagem, nós temos aí o Academia com 3 pontos, mas um time que pode reagir, né, com a chegada do Odil, e o Dom Bosco que tem que se cuidar, né, tem que abrir o olho, vem aí com o novo treinador, o Ney tá chegando para tentar aí arrumar, mas a gente pegar do Nova Mutum até o Araguaia, na verdade tá tudo embolado aí, Pedro. Ali do Nova Mutum ao Araguaia 2 pontos de diferença, e até o Lanterninha são só 4 pontos. Exatamente. Então tá tudo em aberto ainda,
classificação, rebaixamento. Só o União, que já está classificado, né? O União está virtualmente classificado. Não, classificado já está. Só não sei se vai ser ainda líder, na liderança, mas tudo encaminha para isso. E o Cuiabá também já vai carimbando a sua classificação, né? Faltam apenas essa sexta rodada, mais três. Tem grandes chances, eu até arrisco aqui que o Cuiabá com certeza vai se classificar para a próxima fase. Do terceiro ao décimo, está tudo em aberto. Também concordo com você, Pedro Lima. Vamos embora, né? Pessoal, a gente já vem, acompanha imagens já meio escura aí da Arena Pantanal. Já estão apagando aí os refletores. A gente vai já despedindo aí desse público maravilhoso nesta noite de quinta-feira, que nos deu uma audiência muito qualificada, né? Muita gente nos acompanhou. Agradecer mais uma vez aí a Federação Mato Grossense de Futebol, ao Vivo MT, sempre juntos, né? A produção aqui que fez um trabalho bacana para que nós pudéssemos levar até vocês as emoções desse jogaço de futebol entre Cuiabá e União. Pedro Lima, já se despediu, Pedro? Vamos embora, então? Um abraço. A gente fica por aqui desejando a todos uma ótima quinta-feira, um final de quinta-feira. A gente marca um novo encontro em uma outra oportunidade, se Deus nos permitir. Missão cumprida, retorno à base. Grande abraço. Fui!